patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Um grande abraço a você, amigo telenauta, que se liga... Um grande abraço a você, amigo telenauta, que se liga e acompanha mais uma transmissão esportiva. Estamos juntos mais uma vez, direto de Sorocaba, no estádio Walter Ribeiro, para a transmissão do Campeonato Paulista Série 2 Sicredi de 2024, chegando em sua 13ª rodada. Está acabando essa primeira fase, só os fortes sobrevivem, todo mundo querendo entrar no G8. Quem tá dentro não quer sair, quem tá fora quer entrar. Esse é o negócio depois dessa 13ª rodada, faltando apenas 2 rodadas para o encerramento desta primeira fase. E aqui você acompanha São Bento e Linense, jogo de 2 equipes. O São Bento, que está dentro do G8, por exemplo, o time do Linense que busca essa chegada. E esse é o jogo que você acompanha aqui a partir das 19h30 da noite, às 19h30. Eu sou o David Xavier e vou levar toda a emoção de São Bento e Linense pela 13ª rodada do Campeonato Paulista Série 2 Sicredi de 2024. Comigo, o comentarista Adriano Castor, nas imagens de Moacir de Souza, na direção de imagens e no monitoramento de Jefferson Reis e na direção geral de Patrícia Adriana. Essa é a escalação do time de transmissão da tabelinha que dá certo do YouTube Futebol Paulista e da Vit Produções, essa que tem o DNA do futebol. Como eu já citei aqui, meu parceiro, o nosso comentarista YouTube Futebol Paulista, Adriano Castor, muito boa noite a você, Adriano Castor. Mais uma vez, um grande prazer estar ao seu lado. O que esperar de São Bento e Linense? Um que está no G8 e muito mais do que um G8, buscando essa liderança na primeira fase do Paulistão Série 2 Sicredi. E o Linense, que tem esse adversário difícil, mas é um jogo importante para figurar dentro do G8 do Paulistão Série 2, Castor. Boa noite, David. Boa noite, Márcio. Boa noite a toda a equipe da Vit Produções. Boa noite a você, internauta da federação que está aqui acompanhando o futebol paulista. O jogo importantíssimo, São Bento segundo colocado com 25 pontos, já está classificado, com classificação garantida, vai buscando a liderança e tem que poupar, né? Porque tem uma lista de pendurados enorme. A lista do outro lado do Linense não é de pendurados, mas de lesionados. Então também complica a situação da equipe de Lins, que está na 11ª posição e está buscando essa posição no G8. Dependendo de um cruzamento de resultados, pode entrar no G8 hoje. Mas dependendo de um cruzamento de resultados, pode estar eliminado hoje. Então o jogo é de extrema importância aqui no estádio Walter Ribeiro, o SIC, que é o Centro de Integração Comunitária da cidade de Sorocaba. Esse vento aqui vai chover, viu, David? Eu tô, vamos tô ver. Falando pra você. Vamos ver o que vai acontecer. Mais do que falado, tá muito bem explicado aí pelo nosso comentarista YouTube Futebol Paulista, Adriano Castor. Vamos fazer o seguinte, vamos aí a mais um intervalo, passar mais um recadinho importante pra você e daqui a pouquinho voltamos em definitivo direto aqui do SIC, Estádio Walter Ribeiro, em Sorocaba. Afinal, Campeonato Paulista da Série 2 Sicredi 2024 é aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, jananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Pois bem, de volta, direto do estádio Walter Ribeiro, na cidade de Sorocaba, 13ª rodada do Campeonato Paulista da Série 2 Sicredi 2024. Você acompanha daqui a pouquinho, começa o jogo entre São Bento e Linense. O São Bento, que é aí o segundo colocado, como já disse o nosso Adriano Castor, 25 pontos, 7 vitórias, 4 empates, apenas 1 derrota na competição.
o melhor ataque da competição, 21 gols marcados, 10 sofridos e 11 de saldo. O time do Linense, 11º colocado, tá ali, próximo do G8, mas o jogo, a parada é dura, é carne de pescoço hoje pro Linense. 11º colocado, 15 pontos, 4 vitórias, 3 empates, 5 derrotas, 11 gols marcados e 13 gols sofridos, um saldo de menos 2. São números expressivos, o Castor. São Bento, claro, com números excelentes até agora dentro do Paulistão da 2, e o Linense até por conta dessa tabela de classificação com números oscilantes aí dentro da tabela de classificação do Paulistão A2. Exatamente, o São Bento tem o melhor ataque, né? Entre, só isso, né? Entre os artilheiros, né? Tem o Diego, o Batatinho, o Vitão, né? E o Ravanelli, né? O Diego tem 5 gols, o Batatinho e o Vitão tem 4, o Ravanelli tem 3. Só que dentro da artilharia, o Luan do Linense aí, aí a classificação aí, ó, pra gente acompanhar, beleza, o que você aí, tá falando. São José com 26 pontos, né? 7 vitórias, e o São Bento 25 pontos, 7 vitórias. Só que o São Bento empatou menos, né? O São Bento empatou 4 e perdeu 1. O São José não perdeu, empatou 5. Então por isso essa diferença de 1 ponto. Que campanhas, hein? É, campanhas sensacionais, né? E lá embaixo, um pouquinho mais lá embaixo, a gente consegue ver, ó. Portuguesa Santista 17, Oeste 16, Juventus 15, Linense 15, Taubaté 14. Todo mundo aí tá no bolo, todo mundo aí pode tentar chegar. Capivariano, 13º, subiu um pouquinho na classificação porque venceu nesta tarde, rodada 13ª rodada que iniciou-se nessa tarde de quarta-feira com a vitória do Capivariano, jogo que começou às 3 da tarde, às 15 horas. Capivariano vence, jogo lá de baixo, né? O Capivariano venceu a equipe do Monte Azul pelo placar de 2-1, afundou um pouquinho ainda mais o Monte Azul. E subiu, deu um respiro ali o time do Capivariano. Esse é o jogo que já tivemos aí nessa tarde de quarta-feira, iniciando, abrindo a 13ª rodada do Campeonato Paulista Série A2 Sicredi de 2024. Você vê aí no detalhe da imagem do YouTube Futebol Paulista, iniciando o protocolo da FPF, a Federação Paulista de Futebol, as equipes entrando em campo. Entrando no campo do estádio Walter Ribeiro, em Sorocaba, o time da casa, o São Bento, com seu uniforme tradicional todo em azul, detalhes brancos. O Linense também com seu uniforme principal tradicional, com as cores branca e vermelha na predominância da camisa, o calção negro e o meião em vermelho. Iniciado então o protocolo da FPF, a Federação Paulista de Futebol, aqui no Walter Ribeiro, em Sorocaba. Lembrando que essa rodada também tem Ferroviária e Taubaté. O jogo começou às 19 horas. Oeste Primavera às 7h30. Às 8 horas, Portuguesa Santista e Guil Claro. O Velo Clube enfrentando o São José. O 15 de Piracicaba enfrentando a equipe do Noroeste. E amanhã, encerrando essa 13ª rodada, também às 8 da noite, Comercial e Juventus. Tá fácil não pro Comercial. Já tá próximo de confirmar aí o seu rebaixamento, que seria a volta para a Série A3. Do Campeonato Paulista. Equipes já perfiladas aqui no gramado do Walter Ribeiro. Vamos então à execução do hino nacional. Executado então o hino nacional. Vamos então conhecer os personagens do jogo, começando aí com a arbitragem, o pessoal de amarelo e preto aí no centro do gramado, parte importante, claro, também dessa partida. Tá aí na sua tela, arbitragem jovem,
Árbitro Gabriel Henrique Meira Bispo, árbitro jovem, 25 anos, mas tem toda uma retaguarda experiente ali com ele. O assistente número 1 é Amanda Pinto Matias, árbitra de 37 anos. O assistente 2, Vinícius Santana da Silva, árbitro de 32 anos. E o quarto árbitro é Ronald Horns Araújo, também árbitro de 32 anos. Agora sim, as duas equipes, os personagens do jogo. Como vem São Bento, como vem o Linense, está aí na sua tela o Bentão, o dono da casa, vice-líder até agora desse campeonato, por isso da Série 2, vem definido com o goleiro camisa 1, que é o Thiago Coelho, o 4 é o Guilherme Lacerda, o camisa 5, o Robson Alemão, o camisa 62 é o Lucas Sampaio, o 7, Cristiano, o 8, Matheus Silva, o 9 é o atacante Lucas Batatinha, 10, Diego Matias, o 11, Gleicinho, o 13, o Lucas Mendes e o 14, Everton Senna, experiente e capitão da equipe do São Bento, definido, comandado e escalado pelo professor Roberto Fonseca. Este é o time do Bentão definido aí no esquema tático 4-3-3. Do outro lado, o Linense, visitante no jogo de hoje. Tem parada dura, parada federal diante desse forte São Bento. Aí o Linense. Goleiro camisa 12 é o Guilherme, o 2, Juninho, 3, Ulisses, 4 é o Joanderson, Ulisses capitão da equipe. Camisa 5, Pedro Tomás, o 7, Orlando Júnior, 8, Eduardo Menezes, 9, Luan Santos, o 10 é o Lion Silveira, camisa 23 é o Samuel Balbino e o camisa 27, Ítalo Barbosa. Este é o time do Linense no 4-3-3, definido, comandado e escalado pelo professor Alberto Félix. Você vem chegando, participando junto conosco aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. E vale sempre lembrar a você, você que nos acompanha, mas que ainda não é inscrito, ou você que está chegando aqui pela primeira vez, se inscreva no canal do YouTube Futebol Paulista. Desde já, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha, compartilhe essa nossa transmissão, ative o sininho para saber tudo o que acontece no futebol do estado de São Paulo. Fase final de primeira fase, né? De primeira rodada aí, primeira fase, perdão. Reta final de primeira fase. Depois vem o mata-mata. Você vai acompanhar tudo aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Por isso, é importante ativar o sininho. Série 2, Série 3 do Paulistão. Série 4, Sicredi também é por aqui no YouTube Futebol Paulista. E mande aí a sua mensagem, acione o nosso GPS de onde você está falando, para quem você está torcendo e vote na nossa enquete, a enquete do YouTube Futebol Paulista, naquela pergunta de praxe. Quem vence a partida de hoje? É o dono da casa, o vice-líder Bentão, querendo alcançar a ponta da tabela, a liderança, ou o Linense, que busca chegar nesse G8 na tabela de classificação do Campeonato Paulista Série 2 Sicredi 2024. Você escolhe, você que manda, você vota aí na nossa enquete do YouTube Futebol Paulista. O jogo já está para começar aqui no Walter Ribeiro, em Sorocaba. Adriano Castro, nosso comentarista, já está de olho em tudo que acontece aqui, está de olho no nosso chat também. Mande aí a sua mensagem. E você? Começo de ano é tempo de sonhar. A sua mensagem lida na voz do Adriano Castor aqui. Autoriza! O árbitro está valendo tudo que você está vendo. São primeiros movimentos da 13ª rodada do Paulistão Sicredi Série 2. Aqui no Walter Ribeiro em Sorocaba, saída com a equipe do Linense, como você viu. Tenta a primeira posse de bola aí o time do São Bento. Toque no braço ali do Everton Senna. Saiu a caça para a marcação ali no meio campo. Falta para o Linense. Torcedor de São Bento vem, comparece, já começa a fazer a sua festa, incentivando o Bentão aqui no Walter Ribeiro. Quem domina é o Linense. Jogada pelo lado direito, que não deu certo. Agora, Castor, essa numeração do Linense não é fácil não, né? Não, vai complicar muito. Vamos tentando acertar aqui os jogadores. Se manda o Linense. Vem jogada lá do lado direito, aperta a marcação do São Bento, faz a retomada e tem a posse de bola. Aí o toque no meio, se manda então o Cristiano, descendo da ponta direita para o meio campo, perdeu a posse de bola na sequência. Fez a falta, falta para o Linense. Falta no círculo central, pertencente aí ao time visitante, tudo isso com apenas um minuto de jogo. Você sabe como é que a gente faz, né? Vamos contar pro Fala aí os segredos, vai. Os segredos, vai. Como é que você faz? Você dá uma olhada primeiro na camisa do jogador, daí você memoriza a cor da chuteira, por exemplo. O chuteira laranja é o 4. Tem chuteira, tem munhequeira, entendeu? Tem estilo de cabelo. Então é o tem meião na canela ou não. Vai, tem tudo isso. Essas são as manhas. Os macetes, né? Os macetes. Macetes da profissão. Faz parte. Contei o segredo, pronto. Mas perdeu o emprego agora. Se manda aqui.
O São Bento. Boa jogada do Cristiano. Xodó da torcida. Tocou, pediu, recebeu de volta. Vem o trabalho mais atrás. Lucas Mendes recua, começa tudo com o goleiro Thiago Coelho. Este bateu pra frente, mas bateu errado. Recuperação é do Linense, em zona perigosa, que vem trabalhando bem pela meia esquerda. Se manda aí o time do Linense. Abertura do lado esquerdo, vem o cruzamento, não veio não. O toque seria do Orlando Júnior, a marcação apertou em cima dele. Segue trabalhando o Linense. Aí o toque no fundo, já não tá valendo nada. Tá marcado impedimento na devolutiva ali do Lion Silveira. O camisa 10 para o Orlando Júnior. O camisa 7, finalização do assistente número 2, Vinícius Santana da Silva, trabalhando pela primeira vez no jogo, impedindo o ataque do Linense. Já dá pra perceber, pelo menos aqui, o David, já olhando, o Ítalo vai grudar um pouquinho junto com o Orlando Júnior, mais pelo setor direito aqui no Lucas Mendes, que tá substituindo o Leandro Silva, que tá machucado na equipe do Sport Clube São Bento. Ou seja, corredor pelo lado direito, o lado esquerdo de ataque da equipe do Linense. E para combater isso, porque tem o Cristiano, que é um jogador, um velocista, ele faz ele alterna a zaga, colocando o João Anderson vindo para esse lado, e aqui o Samuel Baldino vai ficar até o meio campo. Você vê que o lateral já não desceu, pelo menos nessas primeiras dois minutos, a gente já percebe uma dobra aqui no setor direito, no setor esquerdo de ataque da equipe do Linense. Quem sabe do negócio, quem manja do riscado tá aqui do meu lado. É o nosso comentarista, YouTube Futebol Paulista, Adriano Castor. Aqui poste de bola do São Bento. Chegada aí pelo centro, lançamento, bola por elevação, corta a defesa do Linense, sobe de cabeça o Juninho, faz o corte. Everton Senna, experiência e capitania a serviço do São Bento. Na sequência ele acabou fazendo a falta. Falta para o Linense ali na parte central. Falta em cima do Orlando Júnior. Agora vou reclamar, são 3 minutos e 20, 4 faltas na partida. Eu ia te perguntar isso, apesar de pouco tempo, o jogo começa frenético, né? bem frenético, tenso. 3 do São Bento e 1 do Linense, muita falta. Né? Nós fizemos jogo no último sábado, teve pouca falta e nenhum cartão. Nenhum cartão amarelo, Oeste e Ferroviário. Inclusive um ótimo jogo também, até brincamos na transmissão, jogo de Série A1 na Série A2 do Campeonato Paulista. Aqui não é muito diferente também não, concordo até pelo mata-mata. Concordo com você. Vem descendo o Linense, chegada do Juninho. Aí o lateral parou, brecou, vem o toque mais atrás, movimenta a bola o Linense. Vem a aproximação na parte central. Aí tentou Lion Silveira, abertura de novo com o Juninho. Olhou pra área, fez o cruzamento, ela foi desviada, corta a defesa do São Bento. Que tenta a saída, bola muito esticada, não deu certo, não tinha ninguém lá na frente do Bentão. Essa posse de bola é do goleiro Guilherme do Linense. Jogando como um líbero, despachou a bola à frente, aí devolveu de graça. Lançamento de um errado, lançamento de outro errado, de goleiro para goleiro. Domina o Thiago Coelho, domina o Bentão. Everton Senna sai ali com o Guilherme Lacerda. Vai trocando passes na defesa. O São Bento. Vamos aproveitar. Jean. Manda aí. Yokota. Jean Yokota. Diretamente do Japão. Manda um abraço aqui pro meu filho Davi em Lins. Vamos, Linense. Japão, hein? Konnichiwa. Quer dizer, boa noite. Tá amanhecendo lá, né? É. Mas eu disse boa noite. Ai, não. Tá, boa noite aqui. Lá tá amanhecendo. Você confundiu só. Só os horários, 24 horas de diferença, só isso. Aqui, escanteio para o São Bento, investida do lado esquerdo, tentava por ali o Gleicinho. Marcação apertou em cima dele, bola pelo fundo. Bola parada, posse de bola para o Bentão, escanteio para o São Bento lá na esquerda. Vem na cobrança ali o Lucas Sampaio. Todo mundo dentro da área, vai chegando o Matheus Silva, tá por lá. Camisa 9, o Lucas Batatinha tá por ali também. Os dois zagueiros, as duas torres gêmeas. Ali do São Bento, chegam na área também. Everton Senna tá brigando por espaço lá dentro. Tá mais atrás o Guilherme Lacerda. Como é que vem essa bola aí? Dá a autorização lá. Veio baixa. Ainda fica dentro da defesa ali do Linense. Tá aí o Rodrigo Alemão. Consegue a recuperação. Bola de novo na esquerda. Agora a tentativa do cruzamento mais alto. Aperta a marcação e corta o Linense. Tentativa de saída escapada em contra-ataque. Lançamento na parte central. Recuperação aí do São Bento. Chegou primeiro na bola o jogador do Bentão. Fez o toque. Lucas Batatinha vindo aqui como um meia. Aí deixa com o Cristiano, a marcação aperta forte do Linense. O Cristiano tem dificuldade, recua. Deixa com o Lucas Mendes. Aí tranquiliza tudo, organiza o time do São Bento. Thiago Coelho, bola pela esquerda. A saída não foi boa não. Bola passou pelo Guilherme Nassar, tava se recompondo ainda a defesa do São Bento. Bateu cabeça a defesa do Bentão, bola pra fora. Arremesso lateral de graça para o Linense. 6 minutos desta primeira etapa. 0 São Bento, 0 Linense. Arremesso lateral pro elefante, né? O elefante, o mascote do Linense. Arremesso lateral já cobrado, cobrança curta, tentava por ali o Lion. O passe não foi legal. Segunda bola de novo do time de Lins.
que se manda, que movimenta, que troca passes. Aí vem o toque mais atrás, Ulisses, capitão da equipe, faz o lançamento lá do lado direito, investe forte do lado direito o time do Linense. Aí vem o trabalho, a trama mais atrás, consegue ainda ter a posse de bola o time do Linense. Juninho, levantamento para a área, desvio de cabeça de Everton Senna. A bola vai para fora, pelo fundo, escanteio, bola parada para o Linense. Vai investindo legal pelo setor direito ali o time do Linense. E dá para perceber que o Luan Santos, ele flutua para o lado direito para não ficar totalmente penso para o lado esquerdo, né? Para dar uma opção também para o Juninho para fazer essa jogada ali pela lateral. Vamos ver esse escanteio. Bola parada do lado direito. Já teve a sua oportunidade o São Bento, desperdiçou. Cruzamento veio baixo. Vamos ver como é que vem esse trabalho. Cruzamento na primeira trave, desvio de cabeça. Ela vai passando com perigo. A jogada era trabalhada, não conseguiu a finalização. O time de Lins, a bola foi para fora. É tiro de meta para o São Bento. Reveja aí. Jogada que foi boa. Jogada trabalhada. Cruzamento na primeira trave. Já vieram dois ali no segundo pau. Aqui não teve o desvio ali o jogador do Linense. E a bola foi para fora. Não conseguiu desvio pro gol, né? Não conseguiu desvio pro gol ali. Pelo menos pareceu uma jogada ensaiada, né? Sobe ali no primeiro pau ali o Pedro Tomás, né? Pra fazer aquela casquinha, né? Que a gente fala, pegando alguém no segundo pau e toda a equipe do São Bento foi marcar ali no primeiro pau, né? Veio todo mundo, joga todo mundo pra frente e deixa sobrando um jogador ali nas costas, na zaga, né? Muitos times estão fazendo isso com a bola parada. Bom, o São Bento se assustou, pelo menos no primeiro início de jogo, né? Dá pra ver um Linense muito bem postado, muito bem organizado, sabendo o que tá querendo fazer com a bola. Tá pendulando para um lado, para o outro. Quando vem pro lado esquerdo, o Luan já assume a posição de centroavante. Quando vai pro lado direito, o Otávio, o Orlando Júnior assume a posição de centroavante, com o Luan caindo mais pro lado direito. Tá bem treinado esse time do técnico da equipe do Linense, o professor, agora... Alberto Félix. Professor Alberto Félix, técnico aí do time e do Linense, tá muita embalado, movimentação. Né? E tá embalado, venceu no final de semana, tá com possibilidade de entrar no G8, vem pra jogar aqui na cidade de Sorocaba. E tá jogando, começa bem esse início de jogo, o Linense movimenta a bola, o São Bento, é o capitão experiente Everton Senna, deixa com o companheiro que é Guilherme Lacerda, você manda o quarto zagueiro aí. Do São Bento, toque na esquerda com o Lucas Sampaio, já esticou a bola à frente, essa acabou saindo, obteve domínio ali o jogador do São Bento, me parece o Gleicinho, arremesso lateral para o Linense. Sem pressa o Juninho, procura com quem jogar na verdade, travou a marcação ali no meio campo o São Bento, bola esticada e a recuperação é do Bentão, bate para cima e para frente o Everton Senna, vai dar bola ainda, chegou na disputa ali o Lucas Batatinha, chega bem a marcação do Linense para fazer o corte. Aí o Pedro Tomás, lançamento, corta de cabeça, o Lucas Mendes. A bola cai no meio, segunda bola é do Linense, que vem agora com velocidade. Se manda aí o Orlando Júnior, camisa 7, corre por dentro, fez o toque mais atrás. Aí o Lion, investe na esquerda, Samuel Balbino. Lion, toque à frente, corta a defesa do São Bento, último toque do Lucas Mendes, ela foi para fora, arremesso lateral para o Linense. Samuel Balbino na cobrança, trabalha curto, movimento Lion, aí o toque no meio, essa chegada pode ser boa. Pedro Thomas inverte o lance, vai movimentando, Eduardo Menezes, bola pela direita, Juninho, como faz bem o balanço o time do Linense, tá se sentindo em Lins, hein? Tá trabalhando bem, tá tendo tranquilidade, movimenta a bola, ataca na hora que tem que atacar, movimenta e trabalha na defesa para tentar atrair a defesa do time do São Bento. Essa bola esticada não foi legal ali do João Anderson. Arremesso lateral de graça para o São Bento, mas a postura do Linense é muito boa nesse início de jogo. É, mas já deu para perceber aqui que o Roberto Fonseca já deu uma chamada de atenção. Pediu pro Matheus Silva grudar aqui junto agora com o Robson Alemão e vai abrir do outro lado o Gleicinho. Então vai ficar quase um 4-2-4, tá? Uma linha de 4 zagueiros, 2 volantes e os 4 da frente fazendo uma marcação em linha, voltando, diminuindo o espaço do campo. Pelo menos eu percebi o Roberto Fonseca fazendo isso e é o que tá aparecendo agora com o posicionamento do São Bento em campo. Jogo tático, jogo de inteligência, jogo de posicionamento, jogo de estratégia, jogo grande, jogo de duas equipes que já estiveram na primeira divisão, na Série 1 do Campeonato Paulista. A marca de 11 minutos dessa primeira etapa, direto do Walter Ribeiro em Sorocaba. Nada de gols aqui no SIC, o famoso SIC,
aqui em Sorocaba, 0 para o São Bento, 0 também para o Linense, 13ª rodada do Campeonato Paulista Série 2, Sicredi 2024. Vamos ver esse lançamento aí, toca de cabeça e desvia o Lucas Sampaio para a defesa do São Bento. A bola vai e volta, agora de cabeça o Lucas Mendes, afasta o perigo de novo de próximo da área. E aí a falta do Linense, falta em cima do Cristiano, a falta ali do camisa 23, o Samuel Balbino, lateral esquerdo da equipe de Lins. E um abraço para o Amilcar Bertocchi. Boa noite, caros amigos da transmissão. Aqui de Ilha Comprida, pouca inveja, hein? Torcendo tá bom aqui, o negócio aí. Torcendo para o Linense. Abraço também para o professor Cezinha. Manda um abraço para o Cabreira, torcedor fanático do Linense. Está dado um abraço aqui também. Aqui também o Odair Nunes. Avante, Linense, avante. Um abraço aqui pro gente. O André Chin, 5-0 hoje pro Bentão. Vamos ver essa chegada aí do Bentão no cruzamento. A jogada bem travada. Gleicinho na área, dominou, foi pro chão. Nada houve em cima dele. Segunda arbitragem, que tava muito próximo do lance. O torcedor, claro, reclamou. A arbitragem mandou seguir. Segue o jogo. Poste bola é do Linense. Aí o toque no meio-campo. Abertura do lado esquerdo. Já já o Castor fala. Vamos ver essa tentativa de chegada aí na individual do Orlando Júnior, botou na frente, já vem marcação dupla, já fizeram um corte em cima dele, agora sobe do Cristiano, se manda aí o camisa 7, xodó da equipe do São Bento, marcação forte em cima dele, a bola tocada pra fora no último toque do Pedro Thomas, arremesso lateral para o São Bento, e aí Castor, se vira aí companheiro, olha o lance aí. O Gleicinho domina a bola, toma a frente, mas o Gleicinho deixa o corpo e até a trombada com o jogador da equipe e do outra, Linense, a bola já ia se perder na linha de fundo. Você é o comentarista, mas eu não vi nada, as costas, vi ombro com ombro, lateral, não, né, jogada não, lateral. Jogo de corpo normal. Segue nada. O jogo? Segue o jogo. Então tá tudo certo aí com a arbitragem. Primeiro lance mais polêmico de Gabriel Henrique Meirabis, passou ileso, professor. Árbitro da partida, jovem, 25 anos, boa sorte, professor. Ele já tá dando bronca ali. No Roberto Fonseca. Possivelmente pela questão da penalidade, né? Possível penalidade. Cassoro disse aqui que não foi, concordo também que não tenha ido. É exatamente o que o Fonseca tá falando, né? Ombro a ombro, ombro nas costas, enfim. Mas convicto da marcação, o árbitro. Sabe o que aqui, David? Quantos anos tem o árbitro? 25. Vamos ver essa chegada que não deu em nada, a bola nas mãos do goleiro Guilherme. 25 anos. É o técnico experiente. Também às vezes, você sabe, né? É tudo uma estratégia. No futebol nada é por acaso. Não tem reclamação. Viu? O Abel no Palmeiras reclama, você sabe por quê? Como o Dorival reclamava, como o Luxemburgo reclamava, como o Filipão ainda reclama. Esses caras aí, são velhos já, velhos no bom sentido e no elogio. Vivência no futebol, né? Vivência no futebol, são extremamente experientes. E aí vem um árbitro novo, quer tirar uma casquinha. Isso é normal. Pra tentar pairar a dúvida psicológica. Será que eu errei mesmo? Será que é isso mesmo? Pra tentar colocar uma pulguinha atrás do árbitro, entendeu? Mas tirar um pouco dessa confusão. Faz parte, é estratégia do futebol, é óbvio, faz parte. A arbitragem também tá ligada nisso aí. Segue o jogo, poste de bola para o Bentão, que trabalha no seu campo defensivo. É a saída de 3 agora do São Bento. Já vem aí o Robson Alemão ali por dentro. Abertura do lado esquerdo com o Guilherme Lacerda. Já liberando os laterais como alas. Gleicinho recebe pela ponta esquerda, tenta o cruzamento de primeira, aperta a marcação do Juninho em cima dele. Último toque do lateral do Linense. Bola sai pelo fundo, escanteio, bola parada para o Bentão. Próprio Gleicinho que vai ali na cobrança. Você vê toda a movimentação dentro da área. O pessoal vai chegando para bagunçar a área do Linense. Guilherme Lacerda tá por lá, tá próximo. Tá todo mundo focado na pequena área agora. Esse cruzamento deve ir alto, fechado. Vamos ver. A jogada vem trabalhada, vem para fora da área. Lucas Batatinha pegou de primeira, mas pegou mascado, nem chegou ao gol. Ele tocou para ele mesmo. Vem ali na direita, levantamento agora sim. Bonito! Sobe a defesa do Linense, faz o corte. Faltou o famoso eu. A defesa tirou, botou de novo pra fora. Escanteio, mais um para o São Bento. Rapidinho, a jogada foi bem ensaiada, né? Porque se o Lucas Batatinha pega, ele tava sozinho, não tinha ninguém na marcação. Mas ele pegou errado. Mas a ideia foi ótima. Perfeito. É só a execução que não foi boa. Bola parada ganha jogo, bola parada faz gol. Vamos ver o cruzamento agora que vem da direita do Lucas Mendes. E todo mundo agora na segunda trave. Cada situação é diferente, é específica. Lucas Mendes, levantamento no centro da área, toque de cabeça, essa ficou nas mãos do goleiro Guilherme. Se eu não me engano, Guilherme Lacerda, o zagueirão que subia por lá, de Guilherme para Guilherme, prevaleceu a defesa do Linense com o goleirão camisa 12. Bola parada importante, viu, Castor? Exatamente, agora a bola veio
naquela bola que vem de fora para dentro, né? Ela bate ali na linha lateral e vai saindo assim para a linha do pênalti. A gente tá vendo. Reveja aí então, ó. Olha lá, ela bate assim na lateral, bate na bola ali bonito ali o Lucas Como todo Mendes. Mundo tá na segunda trave. Olha lá, né? E a bola vai saindo para a linha do pênalti. Aí o Guilherme Lacerda tenta testar e o goleiro Guilherme e fez como, a boa defesa. E como sobe, hein? Que impulsão do camisa 4, Guilherme Lacerda. Tava marcado, tinha gente à frente, às costas. Ele conseguiu se impor na defesa adversária. Jogo legal, Castor? Jogo legal, jogo bacana. Antes até de falar do jogo, tô pedindo um abraço aqui, eu vou ter que mandar. Manda aí. Boa noite, manda um abraço pro meu filho, Lorenzo Gabriel, e meu marido Douglas. Ótima transmissão, vai São Bento, a Pamela Cristina. Um abraço pra criança eu tenho que mandar, né? Sempre. Abraço pra criança. O futuro do futebol brasileiro, seja como jogador ou como torcedor. Exatamente. Nossa raiz. Aqui vem a luta, a disputa do Cristiano, que recebe a falta. E a falta cobrada rapidinha. Lucas Mendes com liberdade pela direita. Olhou para o levantamento. Sobe a defesa do Linense. João Anderson faz o corte. Segunda bola é da equipe de Linense. Manda o elefante. Você viu que a alteração que o Roberto Fonseca fez, que eu falei para vocês, em fazer um 4-2-4. O Cristiano mordendo aqui o lateral. Junto com ele já vai ficar também o Diego Matias ao lado do Lucas Batatinha. E lá do outro lado o Gilcinho. Quer dizer, ele faz uma linha de 4 já para tentar na primeira bola. Para os dois volantes ou um lateral tentar já pegar essa sobra dessa bola, uma bola mal passada ou uma bola desviada. Olha lá. Aí é o erro de saída do Linense. Olha o Lucas Batatinha de fora. Preferiu o passe com o Cristiano na área. Bateu pro gol. Guilherme pegou. Quase saiu o grito de gol da garganta do torcedor do São Bento. Vem mais Bentão, levantamento para a segunda trave. Corta de cabeça o Juninho. Jogada de segurança, pôs para fora pelo fundo. Escanteio para o São Bento, que mudou e deu certo. Escanteio, né? Faz a pressão na bola, né? O Rafael Alemão roubou, roubou a bola. Defesaça do Guilherme, hein? Saiu explodindo. Saída em ali. X. Saída em X, né? No estilo handebol e na sequência cruzamento ali do volante. O Matheus Silva teve que recompor o lateral Juninho. Aí jogada de segurança, bola pra fora, caído o goleiro Guilherme pra segurar, claro, o ímpeto também do São Bento. Que como você falou, o Roberto Fonseca mandou, o time mudou e deu certo. E deu certo, né? Fez a pressão e numa bola mal passada, os dois volantes estão espertos ali, já roubaram a bola aí, ó. Roubou a bola o Alemão. Toca a bola ali pro Lucas Batatinha, que deixa pro Cristiano. E não foi Fominha. E não foi Fominha. Colocou o Cristiano, que tava em velocidade, em uma grande defesa do goleirão Guilherme. Enquanto o Guilherme tá sendo atendido, abraço pro Francisco, filho do Andrei. Tá assistindo também. Um grande abraço, Andrei, aqui da cidade de Sorocaba. Abraço a todos aí. Vou mandando abraço conforme a gente tá podendo. É isso aí, deixa a sua curtida, se inscreva no canal, você que ainda não é inscrito. A partir disso, deixa a sua curtida, o seu like, o popular joinha, compartilha essa nossa transmissão. Ative o sininho para saber tudo o que acontece no futebol do estado de São Paulo e continue aí, ó, mandando a sua mensagem. Acione o nosso GPS de que cidade você está falando e para que time você está torcendo. Vote também na nossa enquete, a enquete do YouTube Futebol Paulista. Tá 0-0. Quem vence o jogo é o Bentão, o São Bento, o time da casa, ou o Linense, que apronta como visitante. E aí, de quebra, entraria no jeito. Você manda, você escolhe aí na enquete do YouTube Futebol Paulista. Aqui tem escanteio para o São Bento. Levantamento, desvio de cabeça, Guilherme! Olha a sobra de bola no chute pro gol. E essa subiu e foi pra fora. O São Bento chega que chega e tome bombardeio em cima do Guilherme, que teve que se virar de novo. Reveja aí. O desvio de cabeça me parece do Matheus Silva. Isso mesmo. Na primeira, pegou de manchete ali praticamente o goleirão. O Guilherme, depois o Lucas Batatinha isolou. Mandou pra fora, mas o São Bento segue chegando. Segue chegando o São Bento. Essa bola agora é aquela bola que bate pra fora, né? Você bate saindo agora da área. O Matheus Silva faz o desvio. O Everton Senna, né? O Everton Senna tava ali também em cima da pinta ali pra tentar fazer o gol da equipe do São Bento. Boa atuação do Guilherme, né? Que por três vezes está evitando o gol do São Segurando. Beto. Vai se virando bem o goleirão do time do Linense. Agora falta pro Linense lá na ponta direita. Praticamente um mini escanteio lá do outro lado. O que deu pressão o São Bento. Inclusive na bola parada, agora vai sofrer. Tem que se recompor e agora vai sofrer essa pressão na bola parada do Linense. 21 minutos desta primeira etapa. Nada de gols. Aqui no Walter Ribeiro, em Sorocaba. 0 para o São Bento, 0 também para o Linense. 13ª rodada do Campeonato Paulista Série 2 Sicredi de 2024. Depois aqui só mais duas partidas para o encerramento da primeira fase.
Vamos ver esse mini escanteio lá do lado direito. Todo mundo lá dentro da área. O Orlando Júnior tá por ali. Ulisses, o zagueiro e capitão. João Anderson também tá por lá. Vamos ver como é que vem essa cobrança. Aí do Linense. Vem o levantamento, sobe a defesa do São Bento e faz bem o corte. Segunda bola de novo da equipe de Lins. Manda o elefante, nome lançamento aqui para a esquerda. Bola muito forte, estava atento no lance o Samuel Balbino, mas a bola correu mais do que ele. Na verdade, camisa 27, né? O Ítalo Barbosa, o ponto que agora vem aqui jogar na esquerda. Troca de posicionamento ali com o Orlando Júnior, ele que estava para receber esse lançamento. Bola muito forte, tiro de meta para o São Bento já cobrado. Domina aí o Bentão, Robson Alemão. Everton Senna. Na esquerda, o companheiro de defesa é Guilherme Lacerda. Procura com quem jogar. Ninguém se apresenta na parte ofensiva. Roda por ali. O Robson Alemão consegue o espaço e tenta a saída de jogo. Everton Senna. Aí segura. Deixa com Guilherme Lacerda. Gosta disso também o time do São Bento. Gosta da bola, trabalha a bola, movimenta. Faz a bola rodar porque ela não cansa. Everton Senna aí, tome lançamento, tome investida do São Bento, corta bem a defesa do Linense com o João Anderson. A sequência não deu sequência, o São Bento, bola pra fora, é tiro de meta para o Linense. O Alberto Félix sem a bola, ele mudou também o time, ele fez um 4-4-2, uma linha de duas linhas de 4, e colocando agora um do lado do outro, colocando o Luan Santos do lado ali do Ítalo, né, os dois, e com a bola ele faz um 4-2-4, olha só. Número 27 aqui, o Samuel Balbino, o Luan, o Orlando Júnior e lá na outra ponta, o número 10 ali, o Lion. Ele faz um 4-2-4 com a bola e um 4-4-2 sem a bola, duas linhas de 4, para tentar uma vantagem numérica no meio campo. As variações táticas das duas equipes, aqui vem a batida do Ítalo Barbosa. Pegou firme, mas mandou para fora, é tiro de meta para o São Bento. Acho que o primeiro chute de fora da área do jogo. É, tentou arremate ali agora a equipe do Linense, ó, repara bem, ó. A gente vai dar pra reparar bem, ó. Duas linhas de 4, tá bem. Exatamente. Tá bem nítido, né? Isso, né? Bem nítido. Abraço ao Fábio Vicente, aqui de Tupã, assistindo o Linense. Manda um abraço pro Rudy. Tá matando o serviço pra ver o Linense. Ô, louco! Ai, que amigo, hein, Rudy? Seu amigo foi Rudy com você, já, viu? Já entregou. Valeu demais pela companhia, pela participação. Abraço aí aos amigos de Tupã, também nos acompanhando aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Que amigão, hein? Torcedora demais. Valeu demais. Aqui desce o São Bento. Lançamento aí do Matheus Silva. Bola pelo fundo. O Cristiano tem velocidade. A bola com aquele coque junto. Tenta o cruzamento. Chega a marcação em cima dele. Tropeçou na placa. Caiu do outro lado, mas tá tudo bem. É escanteio para o São Bento. É mais rápido que imediatamente esse camisa 7, o Cristiano. Muito rápido, né, Cristiano, né? Ele muito tá, veloz. Ele tá ganhando as disputas no 1 contra 1 aqui pelo lado esquerdo, né? Tem escanteio de novo, tem bola parada de novo. Se tem bola parada, tem jogada trabalhada lá dentro, tem movimentação específica. É o trabalho da bola parada aí do técnico Roberto Fonseca com seus comandados do time do São Bento. Vem pela direita na cobrança Lucas Mendes. Encosta aqui o Gleicinho. A marcação também já encostou com ele, não deu a jogada curta, então bola pra área. Lucas Mendes autorizado o levantamento na segunda trave. Desvio de cabeça do Everton Senna. Cabeceou sobre o gol do goleiro Guilherme. É só tiro de meta agora para o Linense. São Bento ganhando todas as bolas aéreas, né? Tá ganhando todas as bolas aéreas, né? Ganhou tanto na defesa quanto no ataque, né? Tanto na defesa como no ataque. É um erro de posicionamento que tá acontecendo ali da equipe do Linense. O São Bento tá conseguindo ganhar essas bolas aéreas aí. Nos 4 escanteios que o São Bento teve, as 4 chances, 2 defesas do Guilherme. Eu, como sou muito seu amigo, o Adriano Castor... Você é meu amigo? Vou te fazer a seguinte pergunta. Você não vai ser rude, né, comigo também. Quem tá melhor no jogo? Agora o São Bento. Ih, rapaz, agora machucou ali. Choque de cabeça. É, choque de cabeça com cabeça. Aí o jogo parado imediatamente. 2 jogadores caídos, 1 de cada lado. Daqui a pouco a gente define aí certinho quem é. Mas agora o jogo parado realmente. Aí choque de cabeça, os 2 jogadores imediatamente no chão, o jogo também imediatamente parado. É isso que manda o protocolo. Qualquer choque na parte superior, qualquer choque principalmente na cabeça, jogo parado imediatamente para atendimento dos 2 atletas. 26 minutos da primeira etapa. Bom, você me perguntou quem tá melhor na partida, até pelas defesas do Guilherme, é o São Bento, né? Não tem como. Guilherme fazendo uma grande partida. Maiores oportunidades e oportunidades mais claras. Exatamente. São Bento que começou o jogo sendo dominado.
começou o jogo sendo dominado, o Roberto Fonseca fez uma alteração e agora chama todo o pessoal, tá chamando o Cristiano, tá chamando ali o Lucas Batatinha, tá chamando também o Alemão. Ou seja, o Roberto Fonseca vai acontecer alguma coisa, vai fazer alguma coisa. Como o Alberto Félix também na hora do escanteio, ele já tinha chamado também o Samuel Balbino e o Ítalo para dar uma conversada ali pelo lado do setor direito, que é o setor que o Cristiano tá caindo aqui pelo corredor. Só que assim, o São Bento deixa o Cristiano muito isolado aqui também. Você vê que ninguém joga aqui fazendo um 2 ou fazendo uma triangulação. Até pela explosão, pela força que ele tem. E o treinador tá deixando, porque tá numa fase muito boa, né? Vai jogando. Deixa, o time que tá ganhando não se mexe. Deixa lá. Deixa o homem lá. Aqui o jogo reiniciado, poste de bola para o São Bento, que tenta investida. Do lado esquerdo, domina bem. Por ali o Lucas Sampaio. Bola mais atrás, Rodrigo Alemão. Tem liberdade pelo meio campo. A abertura do lado direito, quem corre por aqui é o Matheus Silva. Cima do volante, chegou, evitou a saída. Olha para a área, tenta a finta. Marcação não foi na dele, depois ele fez a falta. Foi inteligente ali o camisa 7, o Orlando Júnior. Não foi na finta do camisa 8, o Matheus Silva. E poste de bola em falta para o Linense. É, a bola muito longa, né? O Matheus Silva saiu da posição para tentar dominar a bola e aí perdeu a bola. Reveja aí, ô Castor. Exatamente, ele sai da posição, dá aquele pique, né? Ele dá o pique, tenta dominar a bola. Apostou na passada larga, ó. E aí foi inteligente também ali o Orlando Júnior, que colocou o corpo à frente e só sofreu a falta por ali, né? Ah, um abraço aqui de Jaú, torcendo para o Linense, o Alexandre. Manda um beijo para Fernanda. Um beijo, então. Tá certo, Alexandre, de Jaú. Jaú tá bem na Série A4 do Campeonato Paulista. Ah. É um time que sempre vem forte, né? Um time que sempre tem. E tinha uma camisa tão bonita. Tem. Não digo tem. Que tinha, tem. Pô, tem. Camisa do 15 é fantástica. Um abraço aí aos amigos de Jaú nos acompanhando aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Aqui movimenta de novo o São Bento. Linense está sentindo agora. Vamos ver esse lançamento aí buscando o Lucas Batatinha. Tem velocidade. O Anderson. Quis saber de brincadeira não. O goleiro ia saindo. Só que o Batatinha chega. A batata do João Anderson tá assando. Ele meteu para fora. Arremesso lateral para o São Bento. Chegando na bola, Lucas Mendes. E todo mundo se posicionando lá dentro. O Lucas agora toma a distância. Então vem bola com força lá dentro da área. Quem tiver por lá que se vire. Lançamento na referência da área, o desvio de cabeça. E essa fica tranquila nas mãos do goleiro Guilherme. O jogador do São Bento ficou caído ali. Tá sentindo o jogo parado agora. Pro atendimento do atleta do Bentão. Enquanto tá atendendo ali, David, aí. Só pra informar, Ferroviária 0, Taubaté 0. E Oeste Primavera 0-0. Os jogos começaram... Alguns simultâneos aqui. Isso, o Ferroviário Taubaté começou às 7. Começou às 7, né? Esse isso. Aqui começou às 7h30. Oeste Primavera, 7h30. 7h30 também, simultâneo aqui. Simultâneo aqui é São Bento e Linense. Enquanto a gente vê de novo o lance aí do Matheus Silva, já se levantou, tá tudo certo com ele. Jogo reiniciado, poste bola na saída do Linense. Lançamento bom aí, ó. Cima do Linense. Jogada em velocidade, vem a jogada pela direita. Aí movimenta Lion. Domine, troca passes, o Linense. Lion, boa abertura com o Juninho. Tem espaço, liberdade, olhou para o levantamento. Saiu o goleiro Thiago Coelho, experiente, ficou com ela. Faltou gente na área agora. É, parece que o Linense aceitou um pouco a marcação do São Bento, né? Aceitou o esquema tático do São Bento. Mas mostrou velocidade no contra-ataque forte agora. Sim, mostrou velocidade, porque o São Bento errou. Então... aproveitou-se de um erro, mas parece que encaixotou um pouco, né? As oportunidades do São Bento foram muito mais claras, né? Marca de 30 minutos deste primeiro tempo, nessa 13ª rodada do Campeonato Paulista Série A2 Sicredi de 2024. Direto aqui de Sorocaba, direto do estádio Walter Ribeiro. 0 para o São Bento, 0 também para o Linense. O... Castor, você que conhece de tática, eu não sei de nada. Que isso? Saída de 3 ali do São Bento, mas uma linha de praticamente 6 jogadores. Isso. Na parte ofensiva. Aí encurrala qualquer time. Aí não na tem verdade, jeito. Na verdade, ele tá usando aqui o Lucas Mendes, até como uma isca para tentar liberar o Gilcinho e o Cristiano vai por dentro. Isso. Então ele libera o lateral como opção. Ou numa vantagem numérica, olha o São Bento chegando. A saída errada aí, Lucas Batatinha recebeu. Na entrada da área, bateu fraquinho. Guilherme conseguiu fazer a defesa. Praticamente a bola recuada, pegou sem força.
O Batatinha não conseguiu dar trabalho para o Guilherme. E na sequência, falta aqui pela esquerda, posse de bola para o Lins. Complete aí, Castor. É, na vantagem numérica, né? O São Bento tenta na vantagem numérica encontrar os espaços, encontra. Ou na vantagem numérica, ou na pressão na saída de bola, né? Na pressão na saída de bola, agora o Gilcinho ganhou a bola, e o Gilcinho que tá caído lá no gramado. E o Lucas Batatinha tentou ali fazer o arremate, pegou mais o chão que a bola, o Guilherme fez a defesa. Vou mandar um abraço aqui, ó. Você não vai poder brincar mais não, viu? Ah. Doutor Acácio Aparecido Leite, delegado aqui de polícia de São Paulo. Aí não se brinca não, aí não. Sai São Paulino. Sai o teixe preso aí, já era. São Paulino, doutor Acácio, um abraço pro senhor. Valeu demais pela companhia e pela participação. Mandou um abraço aqui pra mim e falou assim, se alguém brincar com você, Castor, você me avisa. Pode avisar, né? Tá até avisar antes. Já. Castor é meu amigo, porque é isso. Castor é parceiro, gente tá boa certo. Demais. Pipocou, mas tudo bem. Jogou parado. Para atendimento do jogador do São Bento. Marca de 32 minutos, sempre vale lembrar a você para se inscrever aí no nosso canal do YouTube Futebol Paulista. Deixa sua curtida, o seu like, o popular joinha, compartilha essa nossa transmissão, ative o sininho para saber tudo o que acontece no futebol do estado de São Paulo. Continue aí mandando a sua mensagem, interagindo junto conosco, fazendo essa transmissão de São Bento Linense junto conosco aqui direto de Sorocaba. E claro, vote aí na nossa enquete, a enquete do YouTube Futebol Paulista. Tá 0-0 o jogo. Quem vence a partida? Essa é a pergunta de praxe. Você manda, você vota, você escolhe aí. Bom, enquanto tá parado o jogo. Boa noite, um abraço pro meu neto Ernesto. Mandou o Dinalberto aqui. É, eu vou falar o nome da cidade, em Worcester, Ohio, Estados Unidos. Opa, audiência internacional. Agora eu não vou errar, good afternoon. Aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Eu não errei. Não, agora tá certo. Agora acertei, tá? A melhor transmissão do futebol, um abraço pro Rodrigo Camargo. Um abraço pro Marcão aqui, o resto eu não vou ler não, viu, cara? Assim não, aqui não vai dar não, a pegadinha, a quinta série vive não. Sempre, mas comigo não. É, deixa eu ver quem mais aqui, Bruno Henrique, vai Linense! Muita gente de Lins aqui Bruno assistindo. Henrique, outro patamar? Outro patamar, hein, Bruno Henrique. É, Castor, tamo na audiência, William Vasquez, esse é torcedor do Athletic de Bilbao, você acredita? Ele tem uma turminha que joga futebol aqui, futsal aqui, um cara muito bacana. Torce pra lá. Não torce pra cá, não. Ele torce pra lá. É torcedor de São Bento também, tá? Ah, então tem alguém aqui no Brasil pra torcer. Natan, vamos Linense, 2-1 hoje. Então tá certo. O Lucas tá pedindo pra mandar um abraço pra uma pessoa aqui que eu não vou mandar. Deixa pra lá. Mas eu vou falar o nome do cara. Jogo reiniciado, posse de bola. Para o Linense. Você manda o Orlando Júnior. Marcação dupla em cima dele. Então ele vai na velocidade, fecha nos espaços. Abertura pela direita. Ítalo Barbosa, levantamento. Sobe a defesa do São Bento e faz o corte. Segunda bola do Linense. Aí o lançamento do Pedro Thomas. Bola de novo aqui pela esquerda. Domina o Samuel Balbino. Trabalho é curto. Se manda o Linense. Toque mais atrás. Chegada é boa. Bola na entrada da área na batida pro gol. Travou bem o Rodrigo Alemão. Robson Alemão. Camisa 5 quem tava ali para travar o bate. São Bento não consegue o contra-ataque na sequência. Bota a bola para fora. O Ulisses. Arremesso lateral para o Bentão. 34,5. Jogo interessante, mas ninguém movimentou o placar ainda. Jogo de inteligência, Castor. Jogo muito inteligente. Jogo também de Série A1 na Série A2. É, e um jogo que vale muita coisa, né? Pro Linense principalmente. Com os resultados, por enquanto, o Linense vai somando, vai pra 16, ainda tá na briga. Mas vai pra uma briga aí pra duas rodadas São aí. São Bento joga mais leve por estar classificado já? Um pouquinho mais leve, mas o São Bento quer a primeira colocação, né? Quer decidir em casa. Tem a última rodada, né? Essa foi a conversa. O São José. Exatamente, e essa foi a conversa durante a semana. O São Bento pega o Rio Claro fora e depois pega o São José. Então a conversa durante a semana em Sorocaba é: o São Bento precisa ver esses jogos, os jogadores que estão pendurados também, porque na próxima fase entra com o cartão zerado. Mas e agora? Se chega suspenso, como é que faz? Então fica um pouco mais complicado. Por isso que tem Ravanelli no banco, algumas coisas no banco. O Linense aí é só confronto direto, né? Enfrenta o São Bento aqui, tem o Oeste no próximo sábado. Isso. E fecha a primeira fase contra a Portuguesa Santista lá em Eurico Mursa, que não é fácil também lá não. Mas lá é jogo duro. Oh. Então assim, o Linense precisa somar pontos o máximo possível, sabe? Pra tentar beliscar ali um G8, G7, G6... Vamos ver esse lançamento do São Bento, a chegada é boa, saiu melhor ainda. O goleiro Guilherme, como um líbero de peixinho, fez o corte. Recuperação ainda do Bentão, que tenta a batida de fora, a batida cruzada. Corta bem a defesa do Linense de novo. Vai se segurando bem o time do Linense.
Caiu o jogador do São Bento com placa e tudo lá do outro lado. E tem um caído aqui também do Linense. Jogo parado para atendimento dele. Quanto você quer ver aí? Como investe também na velocidade o time do São Bento. Saída bonita do Guilherme. Um dos grandes destaques desse primeiro tempo, o goleirão do Linense. Eu acho que até o grande destaque. O destaque, né? É o destaque. Tá 0-0 por causa do Guilherme. E agora ele deu uma de líbero, né? Parecia o Neuer. É boa. O Neuer era bom, hein? Nossa Lendo senhora. Bem a situação do jogo, goleiro Guilherme no time do Linense. Muito bom goleiro. Jogava um pouquinho, Neuer? Nossa é? Senhora. Tá bom. Mas muito bom goleiro, Guilherme, hein? Muito bom goleiro. Guilherme ou Neuer? Não, segue o jogo. Tiro de meta. Neuer. Tiro de meta. Neuer, para Ederson, o Linense. Ederson. Tá bom. Oh, disparado. Sim. E aí a chegada mais dura, agora ficou caído o jogador do São Bento, vai todo mundo pra cima do zagueiro do Linense, tome cartão amarelo. Subiu o cartão por lá, a confusão tá formada, o jogo tá parado, tá caído camisa 10 do São Bento, o Diego Matias. Aí você vê o Gleicinho no detalhe da imagem pedindo pros médicos do São Bento entrarem com velocidade e todo mundo fecha o bolo. Ali em cima do árbitro, o Gabriel Henrique Meirabes. Vamos rever aí, Castor. Vai chegar a dividida. Oh, ah, o David, isso aqui é para expulsão. Sobrou o braço. Isso aqui é para expulsão. O zagueiro do Linense larga a bola, larga o contato e vai com o braço aberto. Braço todo aberto, sem necessidade, esticado. E cartão amarelo também para o Thiago Coelho, goleiro do então São Bento. Então vamos anotando aí, ó. O Thiago Coelho, por reclamação, recebe o cartão amarelo. Quem tá no lance aí, camisa 3, me parece, do Linense. Pedro Tomás, né? O 5, né? É o 5? Parece o 5. Não, 5. O capitão Ulisses, agora é veio a tarja de capitão Ulisses, o camisa 3. Isso. E recebeu o cartão amarelo, então Ulisses, o camisa 3. Que tá voltando hoje, de suspensão, Ulisses. E recebe aí o cartão amarelo. Ó, por essa jogada dura. No replay, foi muito claro, muito claro. Ulisses larga a bola e deixa o braço. E aí, no lance ali, pra mim, na minha interpretação, é expulsão. Porque a arbitragem interpretou não como uma agressão, mas como uma falta de disputa de jogo. E aí o Alberto Félix, que não é bobo nem nada, já coloca o zagueiro pra aquecer. O banco do São Bento tá revoltado agora. É, o jogo pegou fogo agora, o lance mais ríspido, a arbitragem deu cartão amarelo, 39 minutos. Agora, o perigo é o árbitro perder a mão do jogo, né? Um árbitro jovem, claro, tem que ter oportunidade. Tem que ter a expertise, a buscar essa experiência. Olha, e vai todo mundo novo, pra cima dele. Vamos rever aí, ó. Não, ele larga a bola e deixa o braço. Ele tá com o braço aberto. Tá com o braço aberto. E a bola bate do braço ainda. Agora, você vê até o movimento da cabeça que faz ali do camisa 10 do São Bento, o Diego Matias. Era quase a luta do Popó com o Bambam, né, cara? Porque foi um jabe de esquerda legal. E terminou em 36 segundos a luta do Popó, né? Mas aqui, total exceção. Aqui era expulsão. Aqui o lance era para expulsão do Ulisses. A arbitragem não interpretou dessa forma. Cartão amarelo, então, para o Ulisses, o zagueiro camisa 3, o Linense. Por reclamação, cartão amarelo também para o Thiago Coelho, goleiro camisa 1 do São Bento. Segue o jogo, poste bola para o Bentão. Vem aí o Cristiano, jogada pela direita, tem velocidade. Escolheu o fundo, vem ele no cruzamento, corta. Joanderson dentro da área, jogada de segurança, bola para fora pelo fundo. Escanteio para o São Bento. 40 minutos do primeiro tempo, nada de gols aqui no Walter Ribeiro em Sorocaba. 13ª rodada do Campeonato Paulista Série 2, Sicredi 2024. 0 São Bento, 0 Linense. Batedor trocado agora. Guilherme Sampaio tá por aqui. Vem ele com a perna canhota, levantamento, bola vai lá na segunda trave, sobe a defesa do Linense, faz o corte. O corte parcial, ela continua viva. O desvio de cabeça já não tá valendo nada. Bola balança a rede no chute ali do Cristiano, mas já não valia nada. Falta do Matheus Silva em cima do Guilherme, o goleirão do Linense. Poste bola para a equipe de Lins. Foi falta no goleiro ali agora, né? Em cima do Guilherme. Agora foi, né? Agora foi falta. Foi falta no agora goleiro. Tudo certinho. Falta em cima do goleiro do Linense, o Guilherme. Enquanto a gente revê aí o lance, a subida faltosa em cima do goleiro do Linense.
O Denis Sorrilha falou que o lance foi um Kamehameha. Kamehameha é um desenho bem antigo do Dragon Ball. Dragon Ball, eu assistia. Tava tentando lembrar, exatamente. Eu assistia muito esse desenho. Obrigado aí, deixa eu até mandar um abraço aqui. O Denis Sorrilha. Boa. Valeu demais pela companhia e pela participação. Vem descendo o São Bento, troca passes rápidos. Lucas Batatinha vem buscar a bola na intermediária. Saindo da área, o camisa 9, saindo ali como referência. Bom lance, torcedor gostou. A galera se levantou, mas não deu sequência. Lance de Chaleira. Recuperação é do Linense. João Anderson, bola pelo lado direito. Aí vem jogada em velocidade do Linense. Não aconteceu, a falta é tentativa do passe. Estico com o passe, o Guilherme na seda faz o corte. Na sequência ela vai para fora, arremesso lateral para a equipe de Lins. 42 minutos da primeira etapa. Abraço aqui pro Charles Eric de Lins, Avante Linense. Vamos ter mais abraço aqui. Manda um abraço para mim, Castor Marcelo Xepa. Opa, grande abraço. Marcelo Leão tá perguntando, é futebol ou é boxe? Futebol. Às vezes tem jogador que bate cabeça, abre contagem, às vezes acontece, né? Acontece. Dá pra comparar algo. Tem a trocação, um time que ataca de um lado. Tá, dá pra comparar. Aqui tem escanteio, o Linense do lado direito. Finalzinho de primeira etapa, mas tem jogo ainda. Todo momento é lance de perigo, todo momento exige atenção defensiva, nesse caso agora para o São Bento. Cobrança curto, trabalha mais atrás. Domina Juninho, olhou para o cruzamento, veio mal, veio baixo, pegou mal na bola. Recuperação do São Bento, ele recuperou, mas fazendo falta. Diz que não, a arbitragem diz que sim, falta e posse de bola para o São Bento. Essa jogada aqui, sabe o que ele ia fazer? Deu para perceber muito bem. O Juninho ia pegar a bola aqui e ia lançar no segundo pau. Por quê? Porque por trás aqui o Orlando Júnior já veio por trás aqui da zaga para tentar uma bola no segundo pau. Só que ali... Faltou feijão. Além do feijão, o Lucas Sampaio chegou por ali também interceptando o passe. Entendeu? O Alberto Félix, ele manteve aqui as duas linhas de quatro. E não tá funcionando. A verdade é essa, não tá funcionando. O São Bento tá com a bola, tenta abrir, faz a inversão Cristiano com o Lucas Mendes. Dois Lucas também, não ajuda, né, o Castor? Faz essa inversão pro lado direito, invertendo o lateral, indo por dentro. Pra tentar confundir um pouquinho mais a marcação. O negócio, até pelo que você tá comentando e vendo brilhantemente do jogo, é que o Roberto Fonseca, ele consegue em todas os setores do campo, seja principalmente em relação à transição da bola, entendo o que eu vou dizer, defesa, meio ataque, ele consegue superioridade numérica em relação à transição da bola. Sim. Por isso que o Linense não encaixa essa marcação. Sim, é por isso que ele encaixa essa marcação. Só que a superioridade numérica que o São Bento está colocando no campo, o que está acontecendo? O Linense está voltando todo mundo aqui, está abrindo espaço. Perfeito. Entendeu? Só que o espaço está no meio, o São Bento ainda não está explorando esse meio. Tem uma bola ali, sabe? Tem um vácuo ali no meio, sabe? E o São Bento não tá aproveitando. Deixa eu mandar um abraço aqui. Manda. Esse abraço aqui é internacional, tá? Opa. Guilherme Sereta de Lima, lembra dele? Lembro. Mandou mensagem aqui, que ó. Que legal. Jogador nem olha a bola. Um absurdo, tinha que ter sido expulso. Obrigado, viu, Sereta? Sereta que apitou o jogo da MLS. Jogo do Messi. Opa. Apitou o jogo da Inter de Miami. Tá mal, cara? Tá mal, hein? Um abraço aí. Ao Guilherme Sereta, valeu demais pela companhia e pela participação mais do que especial aqui no YouTube Futebol Paulista. Tem falta aqui o São Bento pelo lado direito, vamos chegando, já marca de 45 minutos. Mais 5. Dessa primeira... Mais 5? Mais 5. Mais 5, então vamos até 50 nesse primeiro tempo com essa falta do São Bento pela meia direita, vem bola na área do Linense de novo. Conversa ali dos atletas, você vê o Lucas Mendes, o 13, tá o 10 ali, o Diego Matias, saiu dali o Everton Senna. A questão é que o Everton Senna foi lá, conversou e meio que falou, põe a bola em mim, vê a minha movimentação, vamos ver se essa jogada vem exatamente em cima do zagueiro experiente, capitão da equipe do São Bento. Ficou só na cobrança o Lucas Mendes. Essa é aquela bola que vai fechar perto do goleiro, assim vai sair um pouquinho. Vamos ver. Lucas Mendes, autorizado exatamente esse levantamento, sobe a defesa do Lens e faz o corte parcial, ela continua brigada lá dentro da área, afasta de vez o perigo o time do Elefante, e agora tenta o contra-ataque, vem bem o Lucas Mendes para fazer o corte, atrasou todo o ataque do Linense, João Anderson teve que tentar fazer a saída aqui pelo lado, Lucas Mendes de novo faz o corte, agora a arbitragem parou e pegou a falta, torcedor aqui não gostou, a arbitragem diz que sim, falta para o Linense, tranquinho nas costas ali do marcador do Linense. Só isso. Que desloca, né? Tranco nas costas, não vale.
Ombro a ombro é uma coisa, ombro nas costas, mesmo que seja um tranco leve, é tranco e desloca. Esse cara, a arbitragem interpretou e marcou. Já tem bola de novo o São Bento. Recupera rápido o time do Bentão. Enquanto a gente revê aí, ó, ó lá, nas costas. Esquece. Então vem lançamento. E essa fica tranquila nos pés e em domínio do Linense com o goleiro Guilherme. Ficou reclamando ali o Cristiano. A marcação do Linense subiu e o Guilherme tá jogando quase como líbero, né? Você vê que ele tá sempre na ponta da área. Estratégia. Ele que despacha essa bola à frente. E agora da mesma proporção que houve a falta aqui a favor do Linense. Falta lá atrás, tranco nas costas em cima do Lucas Sampaio. Falta para o São Bento. 47. Muita faltinha, né? Você percebeu o jogo? Isso é jogo de acesso, Castor. Jogo, é assim, o negócio é estratégico, jogo, é pegado. Mas daí fica muito picado o jogo. Não é por culpa do árbitro, é muita faltinha. As equipes estão matando a jogada na falta. Vê se alguém quer tomar gol aí. Ninguém quer tomar gol. Vem o Linense. Escapada aqui do camisa 10, o Lyon. Marcação fecha, aperta, encaixa em cima dele, dificuldade, bola pra trás. Pedro Tomás recua, Joanderson, o domínio errado, conseguiu a recuperação, Diego Matias, tenta o passe com o Lucas, batatinha, a bola foi curta igual coice de porco, possibilitou a recuperação do Joanderson. Errando saída de bola de novo o Linense. Recuperação aí do São Bento, se manda Robson Alemão, toque no meio é bom, se movimenta aí o camisa 10, o Diego Matias tenta o passe, passe interceptado, bola pra fora, último toque do Samuel Balbino, arremesso lateral para o São Bento. Reparou como tá o São Bento explorando o meio agora, o meio do campo? Todo fechado o Linense, ó. Lançamento, bola na segunda trave, vai pro Cristiano. Ele domina, tá protegido pela área, se derrubar é pênalti, aí é complicado, toque mais atrás, chegada boa, se manda. O Diego Matias acabou perdendo a posse de bola. Vem cruzamento. Saiu bem. O Guilherme pegou lá em cima no terceiro andar dele. 48 minutos. Lançamento do Linense aqui pelo lado esquerdo. Domina Orlando Júnior. Esse movimenta bastante. Movimenta bem. E vem jogando em velocidade. Tá aí o camisa 7 do Linense. Cortou por dentro. Vem ele na perna direita. Inverte o lance. Subida lá do lado direito de Juninho. Dominou, parou, brecou, vem o toque mais atrás. Ainda vai movimentar a bola o Linense. Juninho pediu, recebeu, organiza o time. Olhou pra área, levantamento, a bola foi muito forte, passou por todo mundo. Vai saindo do outro lado. Ainda tem luta por espaço, bola pra fora. Arremesso lateral para o time do São Bento. E aí é aquilo. Ali um segurou o outro, outro segurou um. É, também, o carrinho final ali do Lucas Mendes acabou pegando. É, e o jogador do Linense, o Lyon Silveira, que foi tomar satisfação ali, recebe o cartão amarelo. Daqui a pouco vai voltar aí a nossa imagem. O carrinho ali do Lucas Mendes não era necessário. Vamos rever aí, o Castor. Olha lá, o Lucas Mendes está de olho. Acelerou o jogador do Linense, vem disputa por espaço, até aí normal, braço com braço, um em cima, outro embaixo. Sobrou um braço ali do camisa. Ah, entendi, não era carrinho não. Tava sobrando o braço. Eu vi no lance que tinha dado um carrinho desnecessário ali o Lucas Mendes, mas estava sobrando o braço do camisa 10, o Lyon Silveira, por isso duas braçadas ali, estava sentindo o rosto, o camisa 13, o Lucas Mendes, subiu o cartão, olha lá, ó, na briga por espaço ali de braço, ó, um braço, vai jogar o braço de novo, jogou no peito. Aí é no, cartão não, amarelo. Não houve nada no rosto, né, do Lucas Mendes, mas sobrou o braço no peito ali, por isso cartão amarelo do camisa 10, o Lyon Silveira, em cima da marca dos 50 minutos, encerra o primeiro tempo de jogo, o árbitro Gabriel Henrique Meira Bispo. Final de primeira etapa. Aqui no Walter Ribeiro, em Sorocaba. 0 para a equipe do São Bento, 0 para o Linense. Um jogo quente no finalzinho, um jogo bem disputado desde o início. Muita intensidade e uma certa confusão agora aí dos jogadores do Linense para cima da arbitragem. Policiamento já vai tomando seu lugar ali também. Os dois treinadores foram falar com os o árbitro. Treinadores, os né? Os dois. Tanto o Alberto Félix como o Roberto Fonseca. Jogo quente aqui no Walter Ribeiro em Sorocaba. E claro, tem muito mais para a segunda etapa. 0 para o São Bento, 0 para o Linense. Começando então o nosso intervalo. YouTube Futebol Paulista. Castor, rapidinho para a gente mandar aquele recadinho de praxe no nosso intervalo aqui do YouTube Futebol Paulista. Um resumo aí dessa primeira etapa e depois, claro, você vem com muito mais detalhes na sequência do nosso intervalo. É, um jogo de xadrez onde o rei do primeiro tempo estava debaixo dos três paus de Lins. Tá filosofando legal o nosso Adriano Castor. Vamos fazer o seguinte? Vamos
aquele recado, dar um respiro aqui também, tomar aquela água, porque o clima tá quente, não tá fácil aqui no gramado do estádio Walter Ribeiro, não. 0 para o São Bento, 0 para o time do Linense. Afinal, Campeonato Paulista da Série 2, Sicredi 2024, é aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, nananá. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Gol! Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Pois bem, de volta aqui no Walter Ribeiro em Sorocaba, intervalo de jogo do Campeonato Paulista Série 2, Sicredi 2024, 0 para o São Bento, 0 também para a equipe do Linense. Cerca de 22, 23 graus de temperatura aqui em Sorocaba, mas dentro do campo é 50 graus, viu, o Adriano Cassoro? O jogo terminou quente, foi um jogo muito interessante nessa primeira etapa, um jogo que terminou quente com muita pressão em cima da arbitragem. Claro, você vai falar da questão da arbitragem, sem dúvida nenhuma, mas o jogo foi legal. Não, o jogo foi legal, o jogo foi bacana. Começo do jogo, o Linense começou dominando o jogo num esquema tático que o Alberto Félix trouxe aqui para a cidade de Sorocaba, fazendo uma dobra aqui pelo lado direito, aonde o São Bento tem um jogador lesionado, que é o Leandro Silva, que está fora da partida. O Lucas Mendes já tem um certo ritmo de jogo, mas é diferente você ter o titular ativo e você ter o reserva. O Lucas Mendes é um excelente jogador? É um excelente jogador. Então o que o Linense pensou? Vamos fazer a dobra do lado direito da defesa do São Bento, trazendo o Cristiano por aqui. É, você quer falar os resultados? Não, rapidinho a gente vê os resultados aí. Ó, 19 minutos do primeiro tempo, a Portuguesa Santista fez 1-0 sobre o Rio Claro. Jogos simultâneos, né, do Campeonato Paulista da Série A2 Sicredi aqui a São Bento e Linense. Lembrando que iniciamos nessa tarde essa rodada com a vitória do Capivariano 2-1 sobre Monte Azul. Aí você vê 19 minutos do primeiro tempo, Portuguesa Santista 1, Rio Claro 0. Continue aí, Castor. Esse resultado interessa para o Linense, porque o jogo, o Rio Claro vai pegar o São Bento na próxima rodada e o Linense é um confronto direto com eles lá com o Rio Claro. Então esse resultado interessa sim para o Linense. Como tem um resultado que acabaram de anunciar aqui também no estádio, que interessa para o São Bento. O Velo Clube fez 1-0 na equipe de São José. Repita. O Velo Clube fez 1-0 na equipe de São José. Só o líder está perdendo. Então, o time invicto na competição, né? Está perdendo. E com o empate, o São Bento está empatando em número de pontos. Está ficando atrás por causa do saldo. Caso aconteça uma vitória do São Bento aqui em Sorocaba, o São Bento pode assumir a liderança. Caso o Linense vença, o Linense pode chegar agora aos 18 pontos e ficar na oitava. Então, assim, o jogo vai ficar interessante no segundo tempo por causa desses resultados. Agora, voltando ao comentário, o Linense trouxe um esquema diferente, um começo diferente, fazendo uma dobra aqui pelo lado direito da defesa da equipe de São Bento, atraindo o Cristiano para trás do meio de campo, onde era uma das válvulas de escape. O que o Roberto Fonseca viu e olhou, enquanto a gente está vendo os melhores momentos? Vamos lá, momentos, começar, né, a ver os melhores momentos aí dessa partida de 0-0. Linense, que você falou, tinha começado melhor. Tinha começado melhor. As primeiras ações do jogo foram do Linense, que chegou ao gol, tentou chegar ao gol do goleiro Thiago Coelho, sem muita efetividade. Teve esse lance de cabeça que tirou a casquinha ali, o Pedro Tomás tirou a casquinha, tentou ali cabecear para alguém,
Só que depois o Roberto Fonseca fez uma alteração tática, fez um 4-2-4, uma linha de 4 para marcar já na saída de bola. Com isso o São Bento começou a chegar mais, principalmente pelas jogadas de lateral, com o Cristiano, chegando também com o Lucas Batatinha, também chegando com o Gilcinho. E numa apertada de bola, o São Bento conseguiu roubar uma posse de bola no meio campo com o Matheus Silva, ligando o Cristiano. Por escanteio, também chegou pela bola aérea. Ó, esse lance que eu tava falando agora. Ó, lance, saída de bola errada, Matheus Silva toca para o Lucas Batatinha, Batatinha toca para o Cristiano, que tenta fazer o arremate, e o Guilherme fez uma grande defesa. Ou seja, num jogo de xadrez que nós tivemos entre dois estrategistas mexendo nas suas peças de um lado para o outro, o que que deve fazer, onde eu vou mexer o meu peão, aonde eu vou colocar o cavalo, aonde que eu vou fazer a jogada, tem um rei. Sempre tem um rei de cada lado. Mas o rei que mais se destacou chama-se Guilherme, goleiro da equipe do Linense. Porque só está 0-0 porque o Guilherme por 4 vezes teve que fazer a intervenção. Uma perigosíssima cara a cara com o Cristiano, duas do Guilherme, do Guilherme Lacerda de cabeça e uma também do Matheus Silva, que chegou ali cabeceando. O Everton Senna estava perto da bola, ele pegou, fez o encaixe. Num jogo de estratégia de xadrez, por enquanto quem está protegendo melhor a sua casinha é o Guilherme, goleiro do Linense. O São Bento teve mais chances de dar um cheque. Só deu cheque, cheque, cheque. Para dar um cheque-mate vai precisar de algo mais. E é isso o que os dois treinadores devem estar conversando com as suas equipes. O São Bento desceu com o elenco todo. O Linense deixou as reservas aquecendo. Acredito que o Linense não vai mexer. O São Bento, de praxe, às vezes mexe, às vezes não. Eu, na minha sincera e humilde opinião, não sou técnico, nem tão experiente quanto esses dois treinadores que estão hoje à beira do gramado, eu não mexeria. Não é técnico, mas sabe muito desse negócio chamado futebol. Tá aí os comentários do nosso comentário esse YouTube Futebol Paulista, Adriano Castor. Vamos fazer o seguinte, vamos a mais um recadinho aí. Daqui a pouco tem mais show de comentários de Adriano Castor, aqui direto do Walter Ribeiro em Sorocaba. Afinal, Campeonato Paulista da Série 2, Sicredi 2024, é aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, jananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Gol! 49! Falei! Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Pois bem, de volta aqui o estádio Walter Ribeiro em Sorocaba, intervalo de jogo na tela do YouTube Futebol Paulista, 0 para o São Bento, 0 para o Linense, jogo bom e quente, mas ninguém balançou a rede, pelo menos pelo lado de dentro, valendo o gol aqui em Sorocaba. Você segue aí nos acompanhando, participando junto conosco, se inscreva no canal do YouTube Futebol Paulista, deixe a sua curtida, o seu like, compartilhe essa nossa transmissão, ative o sininho para saber tudo o que acontece no futebol do estado de São Paulo. E mande aí a sua mensagem, aciona o nosso GPS de onde você está falando, para quem você está torcendo. E, claro, vote aí na nossa enquete, a enquete do YouTube Futebol Paulista. Quem vence a partida? Você vê aí no resultado, 0 São Bento, 0 Linense. Mas quem vence o jogo nessa tarde de quarta-feira? Você vota, você escolhe aí na nossa enquete do YouTube Futebol Paulista. Avisa aí a nossa produção que pode colocar o resultado aí, porque interessa muito esse último resultado que foi aí colocado na nossa imagem aí no cantinho esquerdo. Interessa muito pro torcedor do São Bento que aconteceu. Fala aí, Castor. Velo Clube 2, São José 0.
tá sonhando não. Não tá sonhando não. Veloclube 2, a equipe que não perdeu ainda no campeonato, tá perdendo por enquanto, 2-0 Veloclube. E aí, um prato cheio pro São Bento voltar pra segunda etapa, tentar a vitória e assumir essa liderança do Campeonato Paulista da Série 2. Próxima rodada do Bentão é contra Rio Claro, é fora de casa, isso, né? E aí, sábado. A última rodada reserva esse jogo aí, que possivelmente um duelo de líderes aqui no Walter Ribeiro. Aqui no Walter Ribeiro. São Bento e São José, o duelo dos Santos no Campeonato Paulista da Série 2. Deixa eu mandar um abraço aqui. Manda tem aí. Tem uns abraços aqui bem legal, hein, ó. Cristiano Martins. É, você tá mal de amigo. Esse aqui tá no chat, mas esse aqui você ia querer estar também, ó. Estamos assistindo o jogo aqui no Bar do Magrão, na Vila Hortência de Sorocaba. O bar agora é uma boa, hein? Eu gosto de um barzinho, viu? Eu adoro um barzinho. Conheço o Bar do Magrão. Assistindo o jogo é legal demais. Um abraço aí, pessoal. Toda a galera reunida. Valeu demais pela companhia e pela participação. Abraço aqui também ao professor Cezinha, ao Nilson Siqueira, vai Linense. Aqui um abraço pro Nilson. Abraço, Nilson. Deixa eu ver aqui. Às vezes a gente tem que tomar cuidado com as mensagens. Ah, né? lê direitinho aí. Rapaz, aí não. Aqui o Rodrigo Carneiro, São Bento rumo a 1. Abraço também. De volta, né? Seria de volta. Seria de volta, né? São Bento que nos últimos 6 anos subiu 3 vezes e caiu 3. Muito, né? Muito. Mas tá tentando. Tá tentando uma, de novo. Uma afirmação. Como nós falamos. Jogo aqui de duas equipes que já figuraram nessa Série 1 do campeonato Paulista. Abraços a todos do Bar do Nivaldo em Lins. Aí agora vai começar os bar. Legal, viu, barzinho aí, vocês ligam os monitores. Bacana, né? Mas reserva uma cerveja pro tio aqui, né? Pô. Segue aí. Você gosta de cerveja? Não bebo. Não bebo, não bebo. Um refrigerante, um leite pro David. Todinho. Chocolatado. Pode ser também. Deixa eu só informar aqui que a última partida, né, de São Bento e Linense, válida pela Série 2 do Campeonato Paulista, dia 2 de março de 2022. Né, pela 11ª rodada da Série 2 do Campeonato Paulista daquele ano. Jogo aqui mesmo, no estádio Walter Ribeiro, em Sorocaba. E a igualdade prevaleceu, o placar de 1-1. Curiosidade aí do último encontro, do último confronto dessas duas equipes. Só falando de bar, os caras já estão mandando um monte aqui, viu? Osvaldo, um abraço pra minha esposa Rosana. Aliás, sexta-feira de Internacional da Mulher. Bem beijo lembrado. Pra todas as mulheres, viu? Bem lembrado. Um beijo pra todas que fazem. É um dia simbólico. O dia da mulher é todos os dias. É isso aí. O Newton Ângelo, de Araçoiaba da Serra, um grande abraço. São Bento esse ano tá dando alegria pros torcedores. O Rubens Alves, muito obrigado. Alô, Roberto Fonseca, por favor, bota o Vitão. Vitão tá no banco de reservas. É uma opção. Como eu disse, ó, o Linense voltou e não vai mexer. Por enquanto, voltando. São Bento agora. Ainda não voltou. Tá voltando agora. Ah, tô vendo ali no fundo agora, atrás do gol aqui à esquerda. Voltando agora, então, o time do São Bento. Linense, então, não mexe. Linense São Bento, não mexe. São Bento a gente vai ver daqui a pouco. Segue aí, Castor. Vamos lá, excelente transmissão. O Ayrton Luiz e o Bruno de Lins. Grande abraço à cidade de Lins. Eu já fui algumas vezes no estádio do Linense. Eu gosto. Gilberto Siqueira Lopes? É, o Elefante da Noroeste, lembrei agora. Eu gosto. Eu ganhei uma camiseta uma vez do pessoal de Lins lá. Foi muito legal. O pessoal me atendeu. A camisa do Linense é fantástica. Não, eu acho também. Lindíssima. Essa nova também é bonita. A única coisa, só é cornetadinha que eu vou dar, mas assim, bem... Melhor o número, ajuda só o número. Isso, né? O número. Mas isso ajuda, narrador narra errado o gol, acho... aí vem pressão pra cima do narrador. E o São Bento vai mexer, viu? Vai ter mexida? Vamos lá, então. Vai mexer. Daqui a pouquinho, já confirmo pra você, o São Bento mexe e é na zaga, viu? Carlão tá pronto ali. É o Carlão. Camisa 3. Isso. Do São Bento, tá pronto aqui. Aí, agora sim, no detalhe da sua imagem, aqui bem no cantinho, no centro. Aliás, cantinho não, abaixo no centro, né? Abaixo aqui no centro da sua tela, o Carlão pulando. Fazendo o seu final de aquecimento ali. Carlão, então, pronto, camisa 3. Ó, como tá com a... Zagueiro do São Bento pra entrar. Isso, tá saindo o Everton Senna. E quem tá com a abraçadeira do capitão é o Robson Alemão. Então, com isso, alteração na zaga do São Bento. Sai Everton Senna, que voltou de lesão. Entrando o Carlão. Perguntar, tecnicamente não foi mal, não. Não, voltou de lesão. Senna. Aí o Roberto Fonseca, o que ele tá fazendo? Ele tá rotando o elenco. É isso que ele tem que fazer. Mas acho que agora ele ficou sabendo o resultado. Como é que tá lá... Pelo clube, eu acho que vai mexer alguma coisa mais pra frente. Mas essa alteração é justificável, porque o Everton Senna tava machucado, tava lesionado.
Então agora ele fazendo esse rodízio nesse elenco, colocando o Carlão no lugar do Everton Senna. Vamos lá então, o Linense já voltou, já está preparado ali no seu campo, agora aqui à nossa esquerda, a equipe do São Bento vai fazendo ali a última conversa em campo, os últimos ajustes, agora sim, autoriza, o árbitro está valendo tudo que você está vendo, começa o segundo tempo do Campeonato Paulista Série 2, Sicredi, direto aqui do Walter Ribeiro em Sorocaba, saída do Bentão, 0 para o São Bento, 0 também para o Linense. Se você segue nos acompanhando aí na tela do YouTube Futebol Paulista, se inscreva no canal, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha, isso aí nos ajuda bastante. Compartilhe essa nossa transmissão, ative o sininho para saber tudo o que acontece no futebol do estado de São Paulo. É a Série 2, a Série 3, a Série 4, vem aí o Campeonato Paulista da segunda divisão também. Todas as divisões passam aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Continue aí, mandando a sua mensagem, acionando o nosso GPS, de onde você está falando, para quem você está torcendo. E siga votando aí na nossa enquete que termina daqui a pouco. 0-0 o placar do jogo. Quem vence essa partida? Você vota, você escolhe aí. Aqui o jogo travado. Arremesso lateral para o São Bento lá do lado direito. Lucas Mendes na bola. Se fecha todo o time do Linense. Aí o trabalho vai ali pela direita mesmo. Vai trocando passes o São Bento. Da direita para o centro, vai invertendo o jogo o São Bento. Guilherme Lacerda já vem aqui pela meia esquerda. Ultrapassa ali que divide o gramado. Quase encaixou boa bola, mas ele ainda vai sobrando com o Lucas Sampaio. Pela esquerda fez o toque no meio. A chegada do São Bento é boa. Tentativa da triangulação do Diego Matias. O Lucas Batatinha. O passe não encaixou. O passe final, ela foi para fora. Tiro de meta para o Linense. Mas já chegou. Chegando, trabalhando bem o Bentão. É, você quebra as linhas em passes rápidos, né? Você sai desde o zagueiro. Saiu aqui com o Guilherme Lacerda. Toque, um, dois, três, quatro, e chegando na cara do gol. Toque, sai, toque, sai, toque, sai. É assim que o São Bento, acho que o Roberto... O São Bento jogou muito tempo assim. E tava faltando isso no primeiro tempo. Tentou muita explosão, muita velocidade, jogada individual. Faltava esse um pouco do controle da bola. Toque, sai, como o São Bento tava fazendo. Arremesso lateral, Bentão. Lucas Sampaio, mais atrás aí, Guilherme Lacerda se apresenta no meio agora, capitão da equipe, o Robson Alemão, capitania da equipe do São Bento nesse segundo tempo. Entrega na direita, Carlão, Robson Alemão. É, o Alemão já veio pro meio da zaga, pra vir saída de bola, pra abrir os dois laterais. Viram alas e dependendo do que for, ponta. Olha como tá esticado como ponta aí o Lucas Sampaio, espetado o lateral esquerdo, barra ala, barra ponta esquerda do São Bento. E joga como terceiro zagueiro também, né? Fazendo a sobra. Aí este é qualidade. Aí é qualidade, viu, David? O Robson Alemão. E o Linense ainda estudando essas situações do São Bento nessa volta de intervalo. Movimento São Bento. Jogo de paciência do Bentão nesse início de segunda etapa. Tome lançamento, buscando a referência do Batatinha. Ele protegeu, tenta o passe de cabeça, corta João Anderson para a defesa do Linense. Segunda bola está em disputa. Recuperação é de novo da equipe de Lins. Está aí o Lion Silveira. Se manda o camisa 10. Abertura aqui pela direita. Ítalo Barbosa. Se manda o 27. Faz a finta. Escolhe a lateral do campo. Ficou pedindo a falta da arbitragem. Inclusive o quarto árbitro que estava próximo ali não marcaram nada. Arremesso lateral de graça para o São Bento. Diego Matias. Entrega o passe. Tentativa do Gleicinho. A volta não foi legal. Ainda tenta o lance. O Lucas Sampaio. A marcação aperta. A recuperação é do Linense. Movimenta Pedro Thomas. Lançamento por elevação é bom. A bola chega aqui no Ítalo Barbosa. Tá esperando os companheiros lá dentro da área. Ele domina, vai pra cima da marcação. Balança o corpo, pra lá, pra cá. Escolheu o centro do campo. Tenta o passe foi pra ninguém. Recuperação é do São Bento. Gleicinho apertado. Morderam o calcanhar dele ali. Ficou sentindo o camisão do São Bento. Falta em cima dele. Já para a jogada por ali o Linense. Já trava a velocidade do São Bento, que vai ter que reconstruir a sua jogada. Tem mais resultado aí, ó. 15 de Piracicaba vai fazendo 2-1 sobre o Noroeste. Gol de Anderson Magrão, 24 minutos do primeiro tempo. Resultado importante também para a equipe do 15. Vai subindo ainda mais na tabela de classificação, dentro do G8. Da tabela de classificação do Campeonato Paulista Série 2 Sicredi. Movimentação dos jogos nessa noite de quarta-feira, noite movimentada.
de Paulistão Série A2. O 15, ele chegou aqui em Sorocaba, ganhou do São Bento e não perdeu mais. São 10 jogos consecutivos sem derrota. Foi a responsabilidade do 15, a única derrota do São Bento, então, na competição, é exatamente isso? Exatamente. O 15 de Piracicaba, depois que venceu o São Bento, não perdeu mais. Outro excelente trabalho do Paulo Roberto Santos. Passou por aqui. Vem o São Bento. Lucas Batatinha saindo da área, faz a finta no meio de dois, entrega o passe atrás, Robson Alemão jogando como um 10, um criador. Aí vem ele, pediu a tabela saiu, o jogo frio, ele botou na frente, conseguiu o cruzamento, bola na esquerda, foi muito forte, cortou a defesa do Linense, que tenta o contra-ataque. Vem bem a recuperação do São Bento, último toque ali do Lucas Mendes, bola pra fora, arremesso lateral para o Linense. Primeiros 5 minutos desse segundo tempo. Torcedor segue empurrando, incentivando, fazendo a sua batucada aqui no Walter Ribeiro, mas 0-0 o jogo. Posse de bola aí para o Linense, que não tem pressa. Aqui, ó, Antônio Farias mandou aqui, o São Bento é o Real Madrid do interior. Rapaz, o Real Madrid hoje passou com 1-1 ali, foi difícil hoje passar no... Na Champions hoje, hein? Empatou o Real Madrid? Empatou, venceu o jogo na Alemanha, né? Na primeira partida e empatou hoje 1-1 com o Leipzig. É, Red Bull também tem Leipzig. Um bom trabalho. É excelente o trabalho do Red Bull Leipzig. Vem descendo aqui o Bentão. Diego Matias, bom passe entre linhas. Se manda aí o lateral, o Lucas Sampaio. Vem a tabela boa, Gleicinho fez o corte por dentro da perna. Levantamento é bom, Lucas Batatinha dominou, bateu pro gol. A bola subiu e foi pra fora. Mas chega bem, chega bonito. São Bento é tabela, é triangulação. É lateral esquerdo que vai por dentro. O Linense não consegue encaixar a marcação. Reveja tudo isso aí. Na boa trama, boa triangulação. Ótima jogada do São Bento. Na finalização que não foi legal do Lucas Batatinha. Ele dominou com o peito, a bola deu uma escapadinha. A marcação abafou, ele bateu por cima para fora. Tiro de meta para o Linense. É, o ponta procura o lateral que procura o centroavante, né? É a triangulação perfeita, né? Lateral, ponto, centroavante. Se desloca bem o Batatinha, mas na hora de arrematar, pegou um pouco mais embaixo da bola, quis estufar a rede. E a bola foi parar na Praça da Amizade. Disputa de artilheiros, inclusive, aqui o Luan do Linense, né? O Luan camisa 9, o Luan Santos, isso. Que tem 5 gols, né? Isso. E o Diego Matias, camisa 10 aí da equipe do São Bento, empatado também nessa terceira vaga de artilharia do Campeonato Paulista da Série A2, também com 5 gols. E o Batatinha tem 4. Tá na cola, tá na caça. Tá na caça ali o centroavante do São Bento. São 5, 10, 14 gols na soma e ninguém balançou a rede aqui, 0-0. Até agora ninguém balançou a rede. Torcedor do São Bento, então, acorda. Incentiva, bate palmas, grita o nome do São Bento, que desce de novo. Vem ele, Diego Matias, de primeiro cruzamento, bola para trás, Gleicinho. Levantamento na segunda trave, a chegada é boa. O toque de cabeça, sobe a defesa do Linense, faz o corte, último toque de Samuel Balbino. Bola pelo fundo, escanteio para o São Bento. Só deu Bentão no segundo tempo. Abusando muito do lado esquerdo, né, do ataque também. Usando muito. Agora tentou o cruzamento lá pro lado direito para tentar pegar o lateral fora de posição, né? Vamos ganhar, Bento. É o que diz o torcedor presente aqui no Walter Ribeiro. Tem escanteio, São Bento. Lucas Mendes na cobrança lá do outro lado. Autorizado o levantamento. Na marca penal, toque de cabeça. Ela vai sobrando. Olha o gol! Olha o gol! Do São Bento! Cristiano, camisa 7, aproveitando a bola que sobra, que vaza na área do Linense. Ele não tem nada a ver com isso. E veja aí! O escanteio no cruzamento da direita. Sobe bonita a defesa do São Bento. Desvio do Guilherme Lacerda. Falhou o time do Linense. A bola sobra. Cristiano na pequena área. Só empurra pro gol e faz o primeiro gol do São Bento. É o líder que tá em ação. É Cristiano, camisa 7. 1 para o São Bento, 0 para o Linense, Adriano Castro. É, o cruzamento dentro da grande área, o Lacerda ganha o cabeceio, ganha mais uma, né, na bola aérea. E o Cristiano tá ali, né? O atacante fica debaixo. Toma o cartãozinho também. É, toma o cartãozinho, tirou, né? Tirou a camisa, cartão amarelo para o camisa 7, o Cristiano.
só para computar aí a nossa imagem. Diga aí, Adriano Castor. É, o escanteio, eu já tinha falado no primeiro tempo que o São Bento ganha de bola aérea, né? E aí o Cristiano pega a sobra de frente pro Guilherme, que nada pode fazer. Cristiano foi pra rede, 1-0. Cristiano, um dos artilheiros dessa equipe também do Sport Clube São Bento. O que acontece agora, Castor? Derrota do São José, vitória do São Bento. Um Santo perdendo, outro Santo vencendo. O São Bento é líder do Campeonato Paulista da Série 2. Desce o Linense, essa chegada perigosa do lado esquerdo. Saiu o goleiro, saiu em falso. Caiu ali o jogador do Linense. Arbitragem em cima do lance, diz que não foi nada. Ainda vem a luta do Linense. Tentativa do cruzamento, a bola pegou nos pés do Lucas Mendes. Bola pelo fundo. Escanteio agora para o Elefante de Lins. Marca de 10 minutos da segunda etapa. O São Bento abre o marcador. 1 para o São Bento, 0 para o Linense. 13ª rodada do Campeonato Paulista Série 2 Sicredi, direto do Walter Ribeiro em Sorocaba. Vem escanteio para o Linense. Tem jogador caído. O Linense vai movimentar também no seu banco de reserva. Vai ter alteração no Elefante. Isso mesmo, vai entrar o Vitinho. Vitinho? Desculpa, não dá pra ser Vitinho, não, né? Me perdoe, David. Tem jogador caído ali do... O cara é maior que eu, Linense, mano. O jogo parado. A questão de altura eu não posso falar que... Contar quem é maior que eu. Ah, tá eu, certo. Né? Tudo, tá bom. Tudo certo. Tá bom. Tudo certo. Mas eu posso, pô. Sim. É mais pra Vitão, né? É mais pra Vitão, né? Vitinho, camisa 20 do Linense, tá pronto pra entrar aqui. Jogo parado, tem jogador do Linense caído lá do outro lado. Tá parado, o David? Manda aí, manda aí. Cristiano tava pendurado. Então, com o cartão amarelo, ele não joga contra tem o Rio Claro. Tem uma lista, na verdade, né, de pendurados ali do São Bento. Manda aí. Quer a lista? Vamos lá, então. Vamos à lista, vai. O jogo tá parado aqui por atendimento ao atleta Linense. Diego Matias, Vitão, Cristiano, Everton Senna, Ravanelli e Matheus Silva. Tudo isso? Tudo isso. Um já foi. Um já não dois, joga o três, próximo quatro, cinco, seis. Contra o Rio Claro. Isso. Na próxima rodada, sábado. Rodada 14. Rodada 14, né? 14ª rodada, sábado, isso. Dia 9. São Bento e Rio Claro, jogo lá em Rio Claro, às 3h10 da tarde, 15h10. É isso aí. Cristiano, então, aí eu vou falar que deu uma forçadinha no amarelo, tá? A gente conhece como é, mas, esse mundo chamado hora, futebol. Mas nessa, essa mas é a hora. Mas é estratégico. Essa é a hora, entendeu? E ainda vou além. Fazendo 1-0 em casa, ganhando o jogo, força o amarelo, volta pro jogo contra o São José, que é a última rodada. Aqui. Então é aquele jogo também pra brigar quem é o primeiro. Vamos ver. O jogo vai ser reiniciado aqui. Escanteio para o Linense. Levantamento, ela vem fechadinha. Sai bem a defesa do Linense pra fazer o corte. Segunda bola de novo do Elefante. Tá valendo nada. Tá valendo nada. Toque com o braço lá dentro da área. Posse de bola em falta para o São Bento. Linense deve mexer agora. Mexer é o Vitinho, entrando, tá saindo o Ítalo Barbosa, 27. Atacante por atacante. Entrou o Vitinho, saindo o Ítalo Barbosa, 27, número 20, Vitinho, então. Bem velhinho, adentrando então, as quatro linhas. Saindo Ítalo Barbosa, camisa 27 no time do Linense, entrando camisa 20, o Vitinho. Agora, o Castor, claro, perdendo de 1-0, tem que ter uma movimentação, tem que fazer algo diferente. Mas era isso que precisava o Linense? É atacante por atacante, ponta por ponta? É mais alteração ou mais postura? Pode ser postura, né? O Vitinho pode fazer uma outra função, entendeu? Pode vir jogar ao lado, por exemplo, do Luan, né? Mas jogando com dois atacantes, tirando um ponta, jogando com um atacante, como segundo atacante, vindo mais pela beirada. Vai depender do posicionamento que ele vai colocar o Vitinho. No primeiro momento, o Vitinho está entrando no lugar onde estava o Ítalo. Agora eu não sei se o Ítalo cansou, ou se o que o treinador pediu pro Ítalo, o Ítalo não tá executando. Então, de repente... O lado esquerdo do São Bento aqui tá forte, né? Tá muito forte. O São Bento saiu, o gol do São Bento, do escanteio, saiu aqui pelo lado esquerdo. Jogo reiniciado, movimenta a bola. O Bentão vem de novo pela esquerda, ó, caindo por aqui agora o Diego Matias. Cima do camisa 10, já entrega o passe, é coisa rápida. Ninguém demora mais de 3 segundos com a bola. No que demorou, perdeu o Lucas Sampaio. Ela volta de novo com o 10, o Diego Matias. Ele tentou a finta, teve que fazer a dividida. A bola por último tocou nele, foi pra fora. Lateral para o Linense.
Domina a bola aí no meio campo, o Elefante. Agora falta o empurrão ali do Matheus Silva. Já mata a jogada no meio campo. Poste de bola de novo para a equipe de Lins. Continua aquele jogo de faltinha, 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 sabe? Irrita os jogadores, irrita também o árbitro, irrita os treinadores. Irrita o comentarista. Irrita o comentarista também. Abraço aqui pro... Poste de bola pro Linense. Eliel Silva, que é GCM lá em Lins. Valeu. Um abraço. A mandado um abraço. Valeu demais pela companhia e pela participação. Se inscreva no canal do YouTube Futebol Paulista, deixe a sua curtida, o seu like, compartilhe essa nossa transmissão, ative o sininho para saber tudo o que acontece no futebol do estado de São Paulo. A marca aí, ó, 15 minutos, 60 minutos de jogo, 15 minutos desta segunda etapa, 1 para o São Bento, 0 para o Linense. Escanteio para o Linense lá do lado esquerdo, depois do gol, o Linense não sentiu não, o Linense foi para cima. Vai ter que ir pra cima do São Bento se quiser alguma coisa nessa tabela de classificação. Vamos ver esse escanteio. Bola de novo fechada. Saiu o goleiro, não achou nada. Ela fica viva. De novo ajeitada de cabeça. Continua viva. Tira de vez a defesa do São Bento. Se livrou de novo o time do Bentão. Aí o Gleicinho bota na frente e não consegue a recuperação. Sobra de bola do Linense com Eduardo Menezes. Recua. Começa com o Guilherme. Este saindo como líbero, bate pra frente. Faz a ligação com o ataque. Busca o lance ali, o Vitinho, disputa de cabeça, o Guilherme Lacerda toca na bola, coloca pra trás, pra fora, arremesso lateral para a equipe do Linense, já cobrado, tem pressa o Linense. Juninho toca nela, o toque mais atrás, movimenta a bola, o Elefante. Aí o Eduardo Menezes, pede calma, agora quem se fecha é o time do Bentão. Vai dando espaço aí na defesa pro Linense trocar passes. Nisso movimenta o Linense, toque errado, saída errada, recuperação do Cristiano, se manda aí o São Bento. Procura com quem jogar, marcações apertaram e fecharam em cima dele. Trabalha na direita com o Lucas Mendes. Tranquiliza o jogo. Entrega o passe no meio. Jogando bem o Robson Alemão. Aparecendo, limpando sempre o meio campo do São Bento. E agora vai... Opa! Ele atrasou ali a jogada. Já tem cartão amarelo, Cristiano. Já tem cartão amarelo. Cartão amarelo sobe. Ele já tem, vai ser expulso. Tá expulso, Cristiano. Jogadinha boba. Ele atrasou com os braços... A saída em arremesso lateral do Linense. Jogadores fazem um bolo ali, cercam. Vai subir vermelho, subiu. Cristiano, segundo amarelo. Consequentemente, como manda a regra do jogo, cartão vermelho está expulso. Cristiano tem um a menos do São Bento. E agora, Castor? Bobeira, né? Total. Uma bobeira, você mesmo descreveu todo o lance. Jogada boba, bobeira. Marcou bobeira o Cristiano. Um jogo tenso, já tava, fez 1-0, já tinha tomado cartão amarelo, já estaria suspenso para a próxima partida. Agora, um lance bobo, retardado. Aí, esse aí é o primeiro cartão, né? Depois que ele faz o gol, tira a camisa. Isso. A regra, claro, proíbe isso, todo mundo sabe no futebol. Tirou a camisa, recebeu o cartão amarelo. E depois ele impede a cobrança ali do arremesso lateral rápido do Linense com as mãos. Que é para cartão amarelo também. E aí, amarelo mais a matemática do futebol, né? A matemática da regra do jogo, amarelo mais amarelo é igual ao vermelho. E olha o que é a experiência, né? Aí o Thiago Coelho, Coelho tá caído. E o Roberto Fonseca chama todo mundo pra armar o time. Diz o Thiago Coelho que tá com cãibra. Correu 10 km ali no gol do São Bento. É que o goleiro Coelho é o único que tem prerrogativa, né? Sim. Pra preparar o jogo. Vamos ver de novo aí, ó. O lance, o lateral. Ah lá, ele pula. Não, e bateu com a mão na bola. Esquece. Cartão vermelho. Jogadinha boba do Cristiano. Recebe o segundo cartão amarelo, consequentemente o vermelho. Tá expulso o Cristiano. Um a menos o time do São Bento. Emoções até o fim aqui em Sorocaba, viu, Adriano Castor? Ah, bobeira do Cristiano, né? Cartão vermelho pra ele. Agora vamos ver como é que o Roberto Fonseca vai montar o time, né? Vai montar o sistema agora defensivo. Olha o São Bento roubando a bola. Roubada de bola do São Bento. Lucas Batatinho, toque lá do lado direito, pediu de volta, a marcação apertou. Na hora da devolutiva do passe, seria ali do Gleicinho, arremesso lateral para a equipe do São Bento. Vamos já chegando a 20 minutos. Arremesso lateral já cobrado. Aí o toque por elevação, Lucas Batatinha de cabeça, tira a defesa do Linense. Agora fica um futebol, toda a jogada é pelo alto. Lucas Batatinha bicou a bola. Bola pra frente. A tranquilidade do time do Linense. Tiro de meta para o Elefante.
Mas aqui, sabe o que eu acho? Só falar o resultado aqui, ó. Gol de Elias para o Primavera, 15 minutos do primeiro tempo, 0 para o Oeste, jogando entre aspas em casa, 1 para a equipe do Primavera. Primavera que está lá embaixo na zona de classificação, próximo da zona de rebaixamento, perdeu o técnico de novo, o Roger voltou lá para o Athletic de Minas Gerais e vai vencendo o Oeste fora de casa, placar de 1-0, gol do Primavera marcado por Elias. Aperte aí. Só que com esse resultado, o Primavera não cai mais, viu? O Primavera faz 14. Matematicamente já não cai. É, o Monte Azul, que perdeu hoje, tem 7. 2 então, a 1 capivariano. Chegaria com mais 6 pontos, chegaria a 13. Então, ali o Primavera não cairia mais. Mesmo o Comercial ganhando amanhã, vai chegar a 8, poderia chegar a 14. Mas o confronto ainda teria saldo, aí tem que tirar 8 de saldo. E o Comercial ganhar também tá difícil. É, tá difícil, né? Então, capivariano que tá ali pra última briga na vaga, né? O Taubaté tá empatando 0-0, também tá 14, também tá se salvando. É, começam a ter as definições aí nessa primeira fase do Campeonato Paulista da Série 2. Aqui desce São Bento. Lucas Sampaio conseguiu o cruzamento, corta a defesa do Linense, chega primeiro o João Anderson, faz o corte em relação ao atacante. Tentou contra-ataque o Linense, aí já mata a jogada ali. O Lucas Sampaio, jogada de estratégia, de inteligência, matou o contra-ataque, poste de bola em falta para o time do Linense, vai subir mais, cartão para o São Bento. Diego Matias, o camisa 10, também amarelado. Tá pendurado. Me responde uma coisa, o Adriano Castor. Fala. O Diego Matias, estava pendurado? Estava pendurado. Malandro. Malandro não joga também. Eu não jogo o próximo jogo diante do Rio Claro fora de casa na penúltima rodada. Só não vai colocar a mão na bola também. Tá aí não foi agora, malandro, agora Cristiano. Agora foi cornetada, né? Foi mal. Movimento Linense. Juninho, passe na paralela. Vem aí o Laio, cruzamento para a área, corta a defesa do São Bento. A bola sobra de novo com o Juninho, levantou para a área. A bola vai sobrando com o perigo, olha o toque bonito. Ela foi para fora. E parecia o Vitinho lá do outro lado, pegou de voleio, bonito. Pegou em cheio, pegou na veia, ela subiu e saiu, foi pra fora. Tiro de meta para o São Bento, reveja aí. Cruzamento do Juninho que vem com desvio. Isso chega na medida ali pro jogador do Linense. Que sozinho erra o alvo, bola pra fora. Seria bonito o gol se ela vai pro gol, mas mandou pra fora. Tiro de meta já cobrado para a equipe do São Bento. Bom, já que saiu... O Ítalo do lado, vai vir o Iago. No Bentão, manda aí. E agora o Roberto Fonseca faz o quê? Tira o Diego Matias. Já tem pra uma não marcada. Colocar a mão na bola? É, e põe o Iago. O Iago, atacante 19, sai o Diego Matias, camisa número 10 da equipe do São Bento. Pessoal aplaudindo aqui o Diego Matias. Torcedor gosta dele também, saindo então a alteração aí no São Bento. Já o completo, vem o Linense, cruzamento, a bola passa. E fica nas mãos do goleiro Thiago Coelho. Saindo então no São Bento, camisa 10, o Diego Matias. Entrando camisa 19, o Iago. Mas ó, eu vou falar uma coisa pro seu... Diga aí. O David, eu, se sou o Alberto Félix, tem opção no banco pra ele tentar mexer e já tem que mexer. Porque o corredor do lado direito tinha o Cristiano, agora não tem mais. Você viu que até o voleio que o jogador do Minas A finalização tentou, foi por aquele setor, foi né? Por aquele setor. Você tem o Uberaba, você tem o Cauê, você tem o Alexandro no banco. Poderia tentar alguma coisa diferente, principalmente, por exemplo, o Uberaba. Se lançar mais pra cima do São Bento? Precisa, né? Assim, lógico, os resultados, ele ainda tá na briga, mas... Seria legal com um jogador a menos. Você analisando a circunstância de jogo e de tabela de próximos jogos, né? Tá enfrentando o São Bento aqui, tá perdendo, mas o São Bento tem um a menos. Né? Tem a necessidade do resultado, claro. Essa jogada não tá valendo nada, tá impedido o Lucas Batatinha. Tem necessidade do resultado, claro, mas os próximos jogos são também confrontos diretos. Linense Oeste e o Linense fecha contra a Portuguesa. Então, dentro da circunstância do jogo, o melhor semblante é agora enfrentando um forte adversário, mas com a menos. Pelo menos um ponto, né? Arrancar um ponto daqui, entendeu? O medo de perder não pode ser maior que o medo do que a coragem de tentar ganhar o jogo. Então, Luxemburgo Vanderlei. Eu não sabia, ele que falou. O medo de perder tira a vontade de ganhar. Eu achei que inventei agora essa. Fui mal. O medo de perder tira a vontade de ganhar. Luxemburgo, Vanderlei. Tá. Então não pode ter medo de perder. Não pode, e ainda mais com um jogador a mais. Então assim, é uma oportunidade pro Linense tentar somar um ponto até dois, até três. Com um jogador a menos, claro, o São Bento foi e está sendo melhor na partida. Mas você tem que trazer algum fato novo.
É, essa aí do Luxemburgo você pode falar. Tem algumas que não dá pra falar, mas elas não cabem na transmissão. O céu não dá. Vou ver meta bola Olinense. Rapaz, vai ter tanto abraço que os caras estão pedindo aqui. 25 minutos do segundo tempo. Daqui a pouco você vai selecionando aí. Telenauta também é parte importante. Como é que o Telenauta tá acompanhando o jogo? Vai, Linense vai pra cima, o Linense consegue o gol de empate. São Bento se segura bem, faz o segundo gol, mesmo com um a menos. Torcedor também na nossa resenha. Aí do chat do YouTube Futebol Paulista. Movimento Linense, busca os espaços, vem lançamento. Não tá valendo nada, já era marcado impedimento do ataque do Linense. Finalização da Amanda Matias, assistente número 1, acompanhando agora o ataque do Linense. Vamos lá, vai. Solange, um abraço para você, cidade de Lins. Também o Marcelo Barbosa falando aqui, segue o líder. Abraço ao pessoal do Éden que está assistindo. Raul Marcelo mandando mensagem, obrigado. Também está mandando mensagem do secretário de esportes aqui da cidade de Sorocaba. Opa! Cristiano Passos, grande abraço para você. Presença importante, ilustre aqui no nosso chat do YouTube Futebol Paulista. Castor, com esse time o São Bento pode ser campeão, Pamela Cristina? Sim, esse time do São Bento é muito forte. Simples assim, né? Sim. Sim. Sim, ponto. Sim, não, o time do São Bento é muito forte. São Bento, São José, Portuguesa Santista, 15 Piracicaba. É que tem uma galera boa forte aí também, né? Essas camisas são muito fortes, são times grandes na Série A2. Linense, são times grandes. E que já vem grandes. De uma estrutura de Série A1, né? Já conheceram o paraíso, né? Já estiveram lá no céu, já estiveram lá nas cabeças. Isso, só que o São Bento tá fazendo uma campanha pra merecer isso. E o São José também. E agora o 15 também. E a Ferroviária também. O negócio vai ficar pegado nessa reta final. Ô, mata-mata que vai chegando do Paulistão da Série A2. Aperta a marcação, São Bento, despacho do Linense, vem jogando em velocidade, tá na cobertura ali o Lucas Sampaio, recuou, torcedor gostou, ele deixa na tranquilidade dos pés de Thiago Coelho. É que eu falei, não apresenta um fato novo, Linense. Teria que apresentar um fato novo, alguma coisa, tem que fazer alguma alteração, o Linense teria que apresentar um fato novo, porque se ficar encaixotado do mesmo jeito, tá cômodo pro São Bento, tá 1-0 com um jogador a menos, mas tá jogando o seu jogo. Vamos ver essa chegada do Linense, bola vai e volta. Vitinho, domina, articula pelo meio, tem espaço aí o Linense, essa chegada pode ser boa. Pedro Thomas, inverte o lance, a bola chega no canto esquerdo, cima do time do Linense, tentativa da jogada individual, Orlando Júnior. Vem pelo meio, Vitinho, tenta o espaço, bate no meio de dois, conseguiu a finta. Ainda o Lion, bola pela direita. Vem o cruzamento, pega bem. Fecha bem a marcação ali, o Lucas Sampaio em cima do lateral, Juninho. Vem de novo o Linense. Agora vai ser blitz do time de Lins. Errou a saída. O Vitinho segurou o adversário e pediu o contra-ataque. Todos os ingredientes para tomar cartão amarelo e tomou. Só me ajuda aí, Cassor, é o Vitinho mesmo? Vitinho, né? Camisa Vitinho. 20. Do time do Linense. Tava tudo certinho, tudo embalado ali no ataque do Linense. E o Vitinho fez isso aí. Errou a penteada da bola. Levantou demais o pé. Teve que segurar o adversário. Não teve possibilidade da disputa do lance. Segurou por trás, impediu o contra-ataque. Tudo pra tomar cartão amarelo. E olha o que é um time bem treinado, né? Os 10 atrás da linha da bola. Os 10. Encaixotados aqui atrás. Do São Bento. E aí vai num erro, vai num passe. Uma jogada errada, rouba a bola e força o jogador a ter o cartão amarelo. No Vitinho, que é um atacante que estava na intermediária. Saiu da direita para trabalhar ali no centro. Invertendo o posicionamento com o Lion Silveiro, camisa 10. Lateral, São Bento. O jogo fica meio tenso aqui no Walter Ribeiro. Agora que o torcedor do São Bento ameaça o grito de Bento, Bento, Bento. Mas sabe que o negócio tá tenso. Vem descendo o São Bento. Passe não foi legal. Tentativa ali do Iago. Passe muito forte. Ela ficou nas mãos do goleiro Guilherme. Já sai o Linense. Movimenta aí o time de Lins. Pedro Thomas. Bola pela direita. Juninho. De novo entrega no meio. Tá aí o volante camisa 5. Pedro Thomas. Versão do lance, ainda foi pro zagueiro. Esse é o João Anderson. É Samuel Balbino. Entrega o passe curto. Vem a jogada do Linense pelo lado esquerdo. Vai movimentando, trocando passes do time de Lins. Tentando abrir esse ferrolho defensivo agora do São Bento. Vamos já chegando à marca de 30 minutos.
Troca passes do Linense. Daí o Vitinho entregou o passe no centro. Vem a chegada do Linense e Vinha. Perdeu o pé de ferro ali o Luan Santos. Ficou caído o jogador do São Bento. Bola jogada para fora também, claro, para atendimento. E claro, segurar o ímpeto do Linense. Estratégia. Tá caído, me parece, o Guilherme Lacerda. Jogo parado para atendimento dele. Ali eu achei uma dividida acidente de trabalho, sabe, David? Normal. Sabe o acidente de trabalho? É. Aquela disputa de espaço, braço para um lado, braço para o outro. Aí o jogador de São Bento acabou caindo no chão, houve uma trombada ali, houve um braço ali mais esticado de um lado, do outro. Ali nada a marcar. Agora partidaça do Guilherme Lacerda, hein? Zagueiro de São Bento. Boa. Desde o primeiro tempo, muito seguro. Além de toda a segurança lá atrás, também o líder, né? O capitão ali no primeiro tempo tinha sido o Everton Senna. Isso. Agora, com a saída do Everton, no segundo tempo passou a ser ali o Robson Alemão, outro que vem fazendo a partidaça também. Mas a segurança do Guilherme Lacerda, participando inclusive do gol na jogada de escanteio. São Bento vai mexer. Número 15. Ah, 15 ou é 15. Ah, que sensacional, né? Nossa, trocadilho. Trocadilho. E o 18, Djavan. É Djavan? Djavan. Então é o... Você conhece alguma música do Djavan? Anderson Kinzel, não sou bom cantor, não. Ah, que bom. Às vezes nem narrando. Dei peça pra mim. Falta para o Linense. Alterações no São Bento. Anderson Kinzel, o camisa 15, pronto pra entrar. E também o camisa 18, o Djavan. Falta aí do Linense, é perigosa. 30 minutos do segundo tempo e tome cartão no jogo. Matheus Silva, o camisa 8 ali do São Bento, também causou confusão ali na cobrança da falta. Amarelado o camisa 8 do São Bento, Matheus Silva. Você quer perguntar agora ou depois? Deixa depois da falta. Ou depois dessas alterações aí do São Bento. Ele que já vai sair, ó. Já vê aí então, o Castor. Matheus Silva sai saindo. Sai o Matheus Silva, número 8, que tava pendurado. Tá bom, tá explicado. Matheus Silva. E entrou o Djavan, 18. Saindo o 8, entrando o 18, o Djavan. E sai o Gleicinho, número 11. Jogou uma barbaridade também. Tem também. E entra o 15. 15, o Anderson Kinzel. Saindo o Gleicinho, camisa 11, entrando camisa 15, o Anderson Kinzel, que ele ainda não entrou, agora sim entrou as alterações processadas aí no time do São Bento, ele nem se mexe também. É, o Eduardo Menezes, 8, está saindo e entra o Alexandro, número 18. Aí é um fato novo, você coloca um centroavante e tira um jogador de meio campo. Saindo então o Eduardo Menezes, camisa 8, entrando 18, Alexandro, meio atacante aí do time do Linense. Mover essa falta da equipe de Lins. Todo mundo na área do São Bento, em cima da risca da grande área. Vitinho na cobrança. Vem levantamento fechado, saiu bem. Thiago Coelho no centro da área, a bola é dele. Minutos. Deste segundo tempo. 13ª rodada do Campeonato Paulista Série A2, Sicredi 2024. Direto do Walter Ribeiro em Sorocaba. O São Bento está na frente. É o líder que está jogando. 1 para o São Bento, 0 para o Linense. Movimenta aí o time de Lins. Aí o zagueiro e capitão Ulisses. Joanderson no círculo central, bola pela esquerda. Vai trocando o passe do São Bento. A bola chega de novo no Vitinho, que é meio atacante, é armador, é finalizador. Tenta tudo aí pela meia direita, camisa 20 do time de Lins. Abertura pela direita é boa. Se manda o Juninho, já entregou o passe rápido. Vem a tentativa na primeira ali do Alexandre. A bola passou por ele e cortou a defesa do São Bento. Aí o Iago tentou botar na frente. E aí ficou dizendo que tomou uma pancada no pé de apoio o Iago. A arbitragem diz que foi lance normal. Se o Iago não levantar e voltar para o jogo, vai ficar com 2 a menos o São Bento. Ele caiu fora de campo. E por ali segue 2 a menos o São Bento. Sendo atingido o Iago. 2 a menos o São Bento. Linense não tem nada a ver com isso, se manda. Vem pelo lado esquerdo. Tentativa de jogada individual, aperta bem a marcação.
Ali o time do São Bento faz o corte. O Djavan já entrega o passe na direita. Lançamento, bola por elevação. Tentativa do toque de cabeça do Lucas Batatinha. Ficou isolado, difícil para ele. Recupera o Linense. Acha um buraco ali no meio campo do São Bento e a falta. Agora todo mundo caindo. Não vai dar pro Iago não, viu? Então foi sério o negócio. Foi sério o negócio ali, não vai dar pro Iago não. O Lucas Batatinha cai também. Agora todo mundo parando o jogo. Para os treinadores pensarem no que fazer. Vai entrar o Coutinho, 17 no São Bento, daqui a pouco. Mais uma alteração aí no São Bento, dessa vez forçada. E essa é a última, né? E essa é a última. Seria a quinta alteração, né? É, porque entrou o Carlão, né? Entrou o Carlão, entrou o Kinzel, entrou o... É a última em todos os sentidos, né? Porque Jair, a quinta é Djavan. É o Djavan, né? É a quinta alteração e o terceiro ato também. É o terceiro ato. Todo mundo já se levantou, o jogo pede um pouquinho da intensidade. 35 minutos do segundo tempo. Alteração agora no Bentão, vamos lá. Então tá saindo então o número 19, né, o Iago, por lesão, e entra o 17, Coutinho. Coutinho, 17 no São Bento, tá em campo, saiu camisa 19, o Iago. Nisso vem o Linense. Corta a defesa do São Bento, toque de cabeça ali do Carlão, ela foi pra fora, arremesso lateral para o time do Linense. Ou seja, tivemos 20 minutos do Linense com um jogador a mais e parece que não tem um jogador a mais. Tem dificuldade na articulação. Tome lançamento, corte de cabeça, ela vai para trás e fica tranquila nas mãos de Thiago Coelho. Eu acho que aí também é um pouco mais de mérito. Vou tentar rever o lance aí, ó, ali com o Iago. Ele pisa, o jogador do Linense está na passada também. Não sei se ele torceu o tornozelo. Que pegou, pegou, mas não foi nada intencional, era uma disputa por espaço. Acontece ali o choque físico, talvez torção de tornozelo, mas nada intencional. Nada intencional. Arremesso lateral para o Linense. Acidente de trabalho, né? Acontece. E o Linense vai mexer mais duas, hein? É as últimas do Linense também. Vem o time de Lin, João Anderson. Bola lá pela esquerda. De novo o zagueiro. Mais duas não, mais três. Quarto zagueiro do time do Linense. Levantamento para a área, sobe de cabeça, faz o corte Lucas Sampaio. Ela continua em disputa na entrada da área do São Bento. Corta de vez a defesa do Bentão com o Carlão. E agora é ataque contra a defesa, né? Mas se segurando bem por enquanto o São Bento. São duas ou três no Linense? São três. Eu tô vendo dois. Agora você tá vendo o terceiro ali. Agora sim. E na sequência, a bola nas mãos do goleiro Thiago Coelho. É só pra cutucar. Você vai me cutucar daqui a pouco, falar que não choveu. Tô esperando, né? Eu disse que não choveria. Agora que eu não sou da cidade. Na estrada você vai ver só. Ah, na estrada é outra coisa, falando do jogo. Na estrada pode chover que o motorista é bom. Vem o Linense. Jogada pela esquerda. A triangulação formada, o toque mais atrás, sai a caça o time do São Bento. Boa trama pelo meio. Jogada invertida, se manda por aqui o Juninho, recebeu. Busca o espaço, não tem espaço Linense. Com um a menos, marca bem, fecha os espaços. Tira a possibilidade de troca de passes do Linense na intermediária, o São Bento. João Anderson, zagueiro se aventura, o ataque, bola por elevação. Aí não é a dele, foi muito esticada, ela foi pela linha de fundo. É tiro de meta para o São Bento, vai mexer o elefante. Vamos lá então, vai saindo o Samuel Balbino, né? O Samuel lateral. Vai entrar o número 15, que é o Lucas Lima. Então vai sair o lateral e vai entrar o 15, Lucas Lima. Vai sair também o Orlando Júnior, número 7, e vai entrar o 19, o Marcos Uberaba, que é centroavante. Centroavante. E vai entrar o Euler, que é zagueiro número 13. Filho do vento, não, não é aquele. Não, não. Entendi. E aí vai ser o Ulisses, que já tem cartão amarelo. Estratégico. E aí foi estratégico. Então, vamos lá repetindo então. Repita aí. Euler 13 no lugar do Ulisses. 19, Marcos Uberaba no lugar do Orlando Júnior. E o Lucas Lima 15 no lugar do Samuel Balbino. Então, confirmadas e processadas essas últimas remessas de alterações do Linense, buscando alguma coisa diante do São Bento. São Bento que tem um a menos. Placar 1 para o São Bento.
0 para o Olímpia. No placar, o São Bento tem um a mais. Desce o Bentão, jogada pela direita, que não flutua tão bem. Aí o passe já veio quebrado, não deu ali para o Lucas Batatinha. Recuperação com tranquilidade no aperto de marcação do Linense. É o Pedro Thomas. Bola pela direita, Juninho. De novo o Pedro Thomas. Entrega o passe no meio. Ali o camisa 17 na primeira dele. Pedro Thomas. Toque com o João Anderson. Inverteu o lado. O João Anderson vem jogar pelo lado direito agora. Tá aí o capitão. Agora o Juninho. João Anderson. Faz o giro, grandalhão, passadas largas, entrega o passe, esse passe é bom pro Juninho, chega no fundo, tenta o cruzamento, aperta bem na marcação, o Lucas Sampaio na linha do passe, impede que ela vá pra área, arremesso lateral para o Linense. Cobrança atrás do Juninho, com Vitinho. Aí o Euler, inverte o lance, bola pela esquerda. Movimento Linense, tenta achar espaços. 40 minutos do segundo tempo. 13ª rodada do Campeonato Paulista Série A2 Sicred. Vem o Linense. Chegada é boa, cruzamento. Corta Carlão para a defesa do São Bento. Direto do Walter Ribeiro em Sorocaba. Antepenúltima rodada da primeira fase do Paulistão Sicred Série A2. 1 para o São Bento, 0 para o Linense. Pressão do Linense. Se segura o São Bento. Vitória importante, vitória valiosa. 1 a menos, 1 a 0 no placar. Se é pra falar de número 1, liderança nesse momento é do Bentão. Lucas Batatinha tá caído, tá pedindo atendimento, não dá mais pra mexer. O jogo prossegue, vem o Linense. Sai caído o Lucas Batatinha. Arma o Linense, o toque errado, recuperação aí do São Bento. Aí saiu com bola e tudo o Coutinho pro atendimento do companheiro centroavante de camisa 9 ali, o Lucas Batatinha, coloca a mão na posterior da coxa. Isso pode ser preocupante, mas claro, na circunstância que está o jogo, a gente não sabe se é contusão séria. Enquanto a gente revê o lance ali do Lucas Batatinha, que tentou a arrancada e depois caiu. Mas você vê agora que o Linense apresentou um fato novo, né? Você vê que tentou triangular agora aqui pelo lado direito, agora grudou um pouquinho o Lucas Lima ali, já deu para encaixar um pouco mais, ou seja, agora o Alberto Félix trouxe um fator novo. Você tem o Uberaba dentro, como centroavante dentro da grande área, junto com o Luan. Joga com dois atacantes. Você vai jogar num campo de espaço mais curto. Então ele traz agora alguns jogadores com um pouco mais de qualidade para tentar buscar um espaço. Então ele tentou triangular, não deu certo, levou o jogo para o outro lado, tentou fazer do outro lado, não deu, levantou a bola na área, a zaga do São Bento pegou e cortou. Mas apresenta um fato novo. Era o que precisava o Linense fazer, porque do jeito que tava morno no jogo, do jeito que o São Bento tava encaixotado, aí não dava pra fazer, não dava pra seguir. O Linense precisa do ponto também, lógico, com os resultados do atual momento, o Linense tá ainda com seus 15 pontos, o oitavo tem 17, ainda tá tudo aberto, mas com um jogador a mais, tentar aproveitar essa situação pra tentar somar um ponto importante. Vamos ver o que acontece, o Lucas Batatinha está sendo atendido fora do campo. Arremesso lateral para o São Bento. Sem pressa, o Lucas Sampaio. Lucas Batatinha segue sendo atendido fora do gramado. Tem dois a menos o time do São Bento, e vem aí, ó, roubada de bola, velocidade, botou na frente o Coutinho, a marcação do João Anderson chegou, apertou, foi mais rápido que ele, tomou espaço, tomou a bola e ficou com ela, saindo do jogo e construindo o Linense. Lançamento aqui pela direita, domina o Lion no peito, bota na frente, vem na velocidade, fez o break, procura com quem jogar, o toque é mais atrás com o lateral, e agora capitão Juninho, entrega o passe com o Vitinho, Juninho passou, não conseguiu a devolutiva, o Vitinho, então inverte o lance. Bola pela meia esquerda, levantamento para, saiu, Thiago Coelho atacou a bola, tirou o perigo da área. E na sequência falta para o São Bento lá do outro lado, mais uma vez o jogo parado. Batatinha deve voltar. E o São Bento, e outro jogador do São Bento caiu lá. É o Anderson Kinzel.
O São Bento vai tentar cozinhar o cronômetro agora, né? É do jogo. Estratégia. Isso faz estratégia. Parte da estratégia do jogo. Estamos chegando à marca de 45 minutos, 44 e meio da segunda etapa. Resultado importantíssimo. Devido à tabela de classificação, devido à circunstância da partida. O número 1 presente na vida do São Bento nessa noite de quarta-feira. Um jogador a menos, 1-0 no placar. E líder, ponteiro, número 1 da tabela de classificação do Campeonato Paulista da Série A2 Secret 2024. Eu acho que vem um acréscimo bem grande aí, viu? Alterações, paradas. 6. Foi grande ou não foi? Não. Não foi. Eu pensei que ia vir mais. 10. Não, eu pensei que ia vir uns 8. Tá bom. 6 minutos de acréscimo então, nessa segunda etapa. Vamos até 96 no agregado. 51 no tempo fracionado. Tem mais cartão amarelo aí. Daqui a pouco a gente confirma pra quem é. Camisa 18, Djavan. Esse não tá pendurado. Camisa 18, Djavan recebendo o cartão amarelo. Então foi matada de contra-ataque mesmo, pra se recompor. Viu? Você entende do riscado também, tá vendo? Linha de 5 atrás do São Bento agora. É, viu só? 5, 2, 1. É isso? Isso. Batatinha dá, faz o primeiro combate. Desce aí o Linense. Juninho. Toque mais atrás, intermediária, todo pressão e todo ataque no posicionamento linense. Gira o jogo, bola pela esquerda, marca por ali o Kinzel. A primeiro cruzamento ficou nos pés dele, a bola foi para fora, ficou pedindo arremesso lateral para o São Bento, a arbitragem pegou para o linense, que tenta, bola para a área, levantamento, ela passou por todo mundo e morreu na linha de fundo. É só tiro de meta para o São Bento. São Bento faz uma linha de 5, por quê? Porque o Alberto Félix, ele abre o lateral como segundo ponta para fazer a dobra. Lembra que eu falei que o fato novo é fazer a dobra e fazer a triangulação? O que, que o Roberto Fonseca fez? Coloca, encosta agora com jogadores com 5, Coutinho fazendo quase como um lateral. 5, 2, 1. Primeiro combate quem faz é o Batatinha. O segundo combate quem faz é o Robson Alemão, que estava jogando quase como terceiro zagueiro. Então vem junto aqui com o Lucas Sampaio, fazer essa roubada de bola. Aglomerar mais agora os jogadores do São Bento para ter uma vantagem numérica. Mas lá vem o Linense. Ou Vinha. Vinha. Torcedor gostou porque a bola passou ali pelo camisa 10. O Lion Silveira não conseguiu o domínio. Poste bola de novo na tranquilidade da defesa do São Bento. Tem jogador caído. Tá um princípio de confusão. Uma possível agressão lá do outro lado. E o jogo é quem tem trabalho, o professor, o jovem árbitro Gabriel Henrique Meira Bispo. Jogadores também complicam, né? Tá, tô complicando o jogo. Os jogadores veem ali a idade dos árbitros, não facilitam nada também. Tem esse lado. Assim, tá caído o jogador do São Bento, dizendo que foi agredido. E vamos ver o que acontece, se algum assistente viu, se o quarto árbitro viu. O árbitro não viu porque estava de costas, ele estava próximo aqui da nossa cabine de imprensa, estava olhando o lance em relação à cobrança de lateral do São Bento. E o lance aconteceu do outro lado, nas costas dele. Os jogadores complicam também a situação. Muito. E aí é conversa com o quarto árbitro, é conversa com o assistente 2, é conversa com o assistente número 1, é conversa com o árbitro, todo mundo quer ter direito e ninguém necessariamente tem razão. Gostou dessa? Eu gostei dessa. E eu vou além, acho que ninguém viu. Falar bem a verdade, ninguém viu. Eu só vi porque o jogador, o Anderson Kinzel, ele caiu no chão e ficou rolando. Tá todo mundo concentrado aqui no lateral. Mas esse jogo hoje, vou falar, foi um jogo de muita faltinha. Lembra que eu reclamei isso do jogo inteiro? Eu falei, é muita faltinha, é muito jogo picado. Muita picuinha, muito encontrão, muito encontrão, jogo físico. Deixa o braço, deixa o pé. Não tava legal. Então eu acho que o jogo ficou um pouco picado. E aí eu falei isso, o jogo irrita, esse tipo de jogo irrita jogador, irrita técnico, irrita arbitragem, e chega na conclusão disso aí, né? E no fim a expulsão foi porque o jogador colocou a mão na bola. É, nem foi uma agressão, né? Foi uma jogada boba, até do Cristiano. Deu uma... Sinceridade, ninguém levantou viu, os braços ali. Olha só, o Castor, goleada do 15 de Piracicaba, mais um gol aí do 15, Anderson Magrão, 4 para o 15 de Piracicaba, 1 para o Noroeste. Segundo tempo de jogo lá em Piracicaba, também no Barão da Serra Negra.
14 minutos da segunda etapa. Que resultado do 15 de Piracicaba diante do Forte do Noroeste. 4-1. Aqui deu pra ver bem na leitura labial. O árbitro chegando e falou assim: eu não vi. E não pode fazer nada. Não pode fazer. Como é que vai fazer? Não viu. Então segue o jogo, arremesso lateral pro São Bento. Já tá correndo uma maratona ali o Lucas Sampaio, né? Tomou cartão, é isso? Cartão amarelo pro Lucas Sampaio. Confere aí na sua lista, então. Não tá. Não tava. Tomou cartão amarelo o Lucas Sampaio, que na lateral aqui, passinho, passinho, ia correndo uma maratona ali, que o lateral foi quase no escanteio. Poste de bola do São Bento. Pra ser sincero, eu acho que ninguém em campo tá pendurado agora. Só quem já tomou cartão amarelo, é claro. 50 minutos. Juninho. Levantamento, bola pra área, vem o Linense, chegada de perigo, buscando o Uberaba, a bola passou por ele, tá impedido, tá valendo nada. Era marcado impedimento do ataque do Elefante, sinalização de Amanda Matias, assistente número 1, de 37 anos. Vai segurando o jogo São Bento, não tem bola. Castor, não tem bola, Castor. Ah, chama o Gandula. Chama o Gandula aí. Agora o jogo tenso aqui no Walter Ribeiro em Sorocaba. Ah, o São Bento nitidamente tá cozinhando o jogo, o tempo. Estratégia. Estratégia, aí faz parte. 1-0, 1-0. O líder da competição. Bola aí do Linense. Recuperação do São Bento no meio campo. Se manda aí o Lucas Batatinha. Tabela saiu, o jogo fluiu, vem jogada do lado direito que pode ser boa. Se manda aí o Lucas Mendes, aí vai segurar um pouco. Fica próximo ali da bandeira de escanteio. Vai segurar tudo que pode o camisa 13. Lateral direito do São Bento. Segura um pouquinho só. Arremesso lateral para o Linense. Se tem mais acréscimo, não subiu a placa, o Castor. Não, não subiu a placa. E deveria ter subido. Já estamos aí com 51. Até porque o jogo ficou parado, né? Levantamento do Linense. Corta a defesa do São Bento com o Guilherme Lacerda. Recuperação do Linense. Se manda aí o Lion Silveira. Tá aí o camisa 10. Jogador do Linense caído. Lançamento, jogada em velocidade. Uberaba tá livre dentro da área. Marcação já apertou, já encaixou. Se manda aí o Linense. Alexandro, se manda o camisa 18. Bola por elevação, foi jogada boa. Ele escolhe o fundo, vem na velocidade, cruzamento. Bola forte, ela vai passando. Tirou o Anderson 15 de dentro da área. Jogadores ficam pedindo a penalidade. A arbitragem diz que a bola bateu no peito. Tá claro. A sinalização ali do árbitro, arremesso lateral para o Linense. Banco de reservas do São Bento se levanta, pede o final do jogo. O Linense vem pro ataque, lançamento que não acontece não. Robson Alemão tá em cima da marcação. Recuperação de novo do Linense. Lançamento e essa fica tranquila nos pés. E agora nas mãos do goleiro Thiago Coelho. Todo mundo pedindo o final do jogo. Um para o São Bento, zero para o Linense. Um a menos o São Bento, líder na tabela de classificação do Campeonato Paulista da Série A2 Sicredi 2024. Tem jogo ainda, ninguém sabe quanto a arbitragem deu. A bola parada, caiu o jogador do Linense. E esse foi o último lance do jogo. Final de partida aqui no estádio Walter Ribeiro, em Sorocaba. Vitória de um time de guerreiros. Um para o São Bento, zero para o Linense. Aos poucos também nós vamos confirmando os outros resultados. Pelo jeito segue 2-0 pro Velo. Isso mesmo, segue Velo 2-0 Clube 2, Velo. São José 0, segue o resultado em Rio Claro. Esse resultado mantém aí o time do São Bento na liderança. Enquanto a gente quer ver aí o gol da partida marcado pelo Cristiano, herói e vilão do jogo de hoje, o Cristiano. Fez o gol da vitória, ao mesmo tempo foi expulso e jogou o time todo para trás, porque teve que jogar com um a menos a maior parte da segunda etapa. Mas venceu o São Bento, mais uma vitória na conta do Bentão, o líder agora do Campeonato Paulista da Série 2 Sicredi 2024, Adriano Castor. É, o líder agora é o São Bento, né? São Bento assume a liderança, por enquanto pelo placar de 2-0 para a equipe do Velo Clube lá em Rio Claro. São Bento fez a sua parte na cidade de Sorocaba.
foi melhor no jogo? Foi melhor no jogo, viu, David? Foi melhor no jogo. Até com um jogador a menos foi melhor no jogo. O Linense não teve a eficiência com um jogador a mais de tentar buscar a partida. Enquanto a gente está vendo aí os melhores momentos desse jogo em que o São Bento assume a liderança provisória. Eu falo provisória porque ainda tem 20 minutos de jogo ainda lá em Rio Claro. Mas o São Bento mostrou um time bem treinado, mostrou um time que tem uma filosofia do seu treinador e o grupo comprou essa filosofia e por isso que o São Bento faz uma excelente campanha. São Bento 1, Linense 0, grande vitória para a equipe do Azulão de Sorocaba. O resultado para o Linense não é tão ruim por causa do cruzamento dos outros resultados. O Noroeste está tomando de 4 da equipe do 15, o Rio Claro está perdendo, o Oeste perdeu, o Juventus joga amanhã. Então o Linense com 15 pontos ainda tem chances de classificação. Vai para confronto direto. O confronto direto é a próxima rodada contra o Oeste. Jogo difícil, jogo complicado. Comemora o São Bento aqui. O Linense desce pro vestiário já pensando no jogo do próximo final de semana. Pegar o Oeste que perdeu em casa. É isso aí. Os comentários de Adriano Castor de tudo que aconteceu neste jogo interessantíssimo. Do líder, agora líder, São Bento líder, 1-0 para o time do Linense, teve de tudo aqui, jogo tenso, jogo complicado, expulsão, teve jogador que fez gol e foi expulso, herói e vilão ao mesmo tempo, e finalizada a partida aqui no Walter Ribeiro em Sorocaba, nessa 13ª rodada do Campeonato Paulista da Série A2 Sicredi. Aí ó, os próximos jogos, né? Próxima rodada no sábado, 15h, Capivari no Portuguesa Santista. Às 15h10, Rio Claro e São Bento lá em Rio Claro. Às 18h30, Linense e Oeste. Às 19h30, 7h30 da noite, São José e Ferroviária. Esses jogos no sábado, né? Válidos aí pela 14ª rodada do Campeonato Paulista da Série 2. É só... Ferroviária que perdeu hoje. Perdeu? Perdeu. Perdeu a Ferroviária, então, só para completar aqui, daqui a pouco... A gente continua o bate-papo com o Castor, ó. No domingo, rodada então no domingo, ó. Você conhecer no domingo, 10 horas da manhã, Juventus e Noroeste na tradicional Rua Javari. Também às 10 horas da manhã, Primavera e Velo Clube em Indaiatuba. No mesmo horário, 10 horas, Monte Azul e 15 de Piracicaba. Tem um adversário, de certa forma, mais tranquilo, o 15 de Piracicaba, podendo subir ainda mais na tabela de classificação. E às 11h10, encerrando a 14ª rodada, domingo, Taubaté e Comercial também. Dependendo da situação do Comercial, o Taubaté tem grandes possibilidades de subir ainda mais na tabela de classificação. Esses os próximos jogos aí da 14ª rodada do Paulistão Série 2 Sicredi 2024. Adriano Castro. Deixa eu retificar. Isso, a classificação, o Ferroviária com 22 pontos. A Ferroviária ganhou do Oeste, perdão, gol do Luiz Henrique. 1-0 a Ferroviária em cima do... Ah, não, perdão. Do Oeste não. Oeste não. Castor, tá vendo o placar errado, burrão. Vai completando aí que eu vou vendo aqui a tabela de classificação. O São Bento líder, então, 28 pontos. Situação de momento, São José, vice-líder, 26. Terceiro colocado, o 15 de Piracicaba, 23. Quarto colocado, a Ferroviária, 22. Quinto colocado, o Velo Clube, 21. Sexto colocado, a Portuguesa Santista, subindo na tabela, 20 pontos. Sétimo colocado, o Rio Claro, 17. Fechando o G8, Noroeste, como caiu de classificação Noroeste. Oitavo colocado, 17. Esses fecham o G8. Oeste, nono colocado, 16. Juventus, 15. Linense, 11º também com 15. Primavera, 12º, 14. Taubaté caiu bastante, 13º, 14 pontos. Capivari no 14º com 12 pontos. E aí, zona de rebaixamento, Monte Azul, 15º com 7. E praticamente fechado aí o Comercial. É difícil a situação do Comercial, 16º colocado, Lanterna, com 5 pontos. Agora deixa eu retificar. Desculpa, a Ferroviária empatou 0-0 com o Taubaté. Então por isso que a Ferroviária é o quarto com 22. Se o campeonato terminasse hoje, com essa classificação que nós temos na tela, São Bento pegaria o Noroeste, São José pegaria Rio Claro, 15 de Piracicaba pegaria a Portuguesa Santista e Ferroviária e Veloclube. Esse seria o playoff. É, tudo fácil, né? Não é. Nada fácil. Só tem jogo fácil, né? Não é nada fácil. Tudo complicado na Série 2 do Campeonato Paulista Sicredi 2024. É isso, Castor. É isso. Como é que foi esse finalzinho de rodada aí? Olha, por enquanto, né, estão jogando ainda, né? Ainda tá jogando em andamento, 15 Piracicaba 4, Noroeste 1, Portuguesa Santista 1, Rio Claro 0, Velo Clube 2, São José 0. Amanhã tem Comercial e Juventus. O jogo que fecha nessa, essa 13ª rodada. Caso o Juventus vença, pode ir para 18, já mexe nesse G8. Caso e na derrota, o Comercial já tá praticamente rebaixado. Agora, numa vitória do Comercial, ainda tem chance, mas vai ser meio complicado. Pela classificação, difícil. Até o Primavera tem chance.
com 14 pontos. Sim. Porque tem mais 6 em disputa, pode chegar a 20. O problema são só 2 jogos. É, né? São os 2 jogos, né? Aí a gente fala só a estatística. Bom, bom jogo em Sorocaba. Foi um jogo legal, bacana, mas é aquele negócio que eu falei. Jogo bem picadinho, jogo tenso, jogo complicado, um pouco de estratégia no começo do jogo, Guilherme fazendo uma grande partida, mas água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Falando em água? Água. Cadê? Não vem. Tá bonita a noite. Falei pra você no começo. Tá bonita a noite aqui em Sorocaba. Tá tirando eu, então, hoje. Tá bonita a noite aqui em Sorocaba. Chegamos aqui no finalzinho da tarde. Pôr do sol bonito. A Deno Cassor veio estragar todo o clima aqui. Vai chover? Não vai chover. Vai chover sim, que eu sou da cidade, eu conheço. Não vai chover. Tá bom, não choveu. O narrador tinha razão. Tá certo, o narrador tinha razão. Valeu, Castor! Um abraço pra você, abraço a todos no chat, obrigado pelos elogios, pelas críticas, pelas mensagens. Pessoal do bar, grande abraço pra vocês, o pessoal do bar, viu? Grande abraço a todos, obrigado mais uma vez ao pessoal da Vinte do Futebol Paulista pela essa oportunidade. Voltamos numa próxima, assim, se Deus o permitir. Um abraço. Então é isso. Tem mais gol aí, tá? Antes de finalizar, 15 5. De Piracicaba, 5, Noroeste 1, virou goleada, lá vem ele de novo, virou passeio. 25 minutos do segundo tempo, gol marcado por Breno aí nessa nossa finalização aqui direto do Walter Ribeiro em Sorocaba. Goleada do 15 de Piracicaba, terceiro colocado, subindo ainda e se fazendo forte nesse Paulistão da Série 2. O 15 também vem chegando, colocando goleada aí sobre o Noroeste. Por enquanto, placar de 5-1. Então é isso. Assim foi contada a história com toda a nossa equipe. Assim contamos a história comigo, David Xavier, na narração, os comentários brilhantes de Adriano Cassor, nas imagens de Moacir de Souza, na direção de imagens e no monitoramento de Jefferson Reis, e na direção geral de Patrícia Adriana. Assim contamos a história da vitória e da liderança do São Bento em cima do Linense, placar de 1 para o São Bento, 0 para o Linense. Agradecemos demais a você que esteve na nossa companhia e prometemos, claro, voltar em uma próxima oportunidade. Aqui do Walter Ribeiro em Sorocaba, é isso. Um forte abraço e até a próxima. Campeonato Paulista da Série 2, Sicredi 2024 é aqui na tela do YouTube Futebol Paulista e da Vinte Produções. Essa que tem o DNA do futebol.